Podcast Três Irmãos na área. Quem fala com vocês mais uma vez, Rodrigo Chorró. Do meu lado, meu brother, meu irmão Roberto Andrade, filho. Na mesa operando, nosso diretor Pedro Henrique. Fala aí, Robertinho, boa noite, tudo bem? Boa noite, fala aí, meus irmãos. Fala aí, meu irmão, beleza? Não, velho, você vai ficar me tirando o podcast inteiro, cara. Para com isso, velho. Que saco, velho. Fica é chato <laughs> oh, oh, isso aí. Eu não falei nada, mano. Eu não, tô calado. Cara. Eu não, jamais faria isso, nunca tivesse essa capacidade. Ah, é. depois me lembro de te mostrar um vídeo muito legal, mas no final. E eu só queria que você tirasse esse sorriso do rosto pra gente continuar, Que é, vamos lá. velho, eu tô achando massa pra caramba. O nosso convidado hoje eu vi vídeo dele, dele, ah, sei lá, desde 2015, 2016. Sim. Não sei como Pô. que ele entrou na internet, mas eu acho que foi nessa data, assim. Não, e eu vou te falar, acho que todo mundo já viu esse cara. Se não ouviu, já ouviu falar. É um cara que sempre teve muita coragem. Assim, é, de verdade, eu conheço o que ele faz há muito tempo e, indiscutivelmente, é um homem de muita coragem e que não é, não se omite. Eu nunca vi ele em cima do muro, sabe? Com a posição sempre muito bem colocada, sem medo de assumir né, as suas verdades. É isso aí, a gente tá com o Arthur Molê do Val. Mamãe fala e aí. E aí? Fala, fala aí, beleza, beleza Deixar teu público bravo aí, meu. <laughs> é, não é? Ah, ele traiu o Bolsonaro, ele traiu o Bolsonaro. <laughs> Sei lá, vai ter Pô, isso aí com certeza. Eu né? falei coisa pior. <laughs> oh, oh. Caramba. Cara, Pô. Eu, eu queria trocar uma ideia com você, assim, velho. Eu, eu sei que você tem uma vida privada, assim, né? A sua vida pessoal é você se mantém ela muito guardada ali, pra ninguém sabe muita coisa, né? Mas um dos seus vídeos, assim, que mais impressionou, cara, foi uma vez que você foi mostrar um negócio seu, assim. E de sucata. Tenho, é, Isso. E eu tenho um cunhado na minha cidade que ele tem depósito de reciclagem assim. E eu lembro que na época, cara, o depósito dele era muito bagunçado assim, sabe? É muito bagunçado. Sujeira para todo lado, puta que pariu. <laughs> e <risos> eu que eu vi o seu, velho. Eu falei: "Caralho, trem organizado pra caramba". Pô, obrigado, e velho. E começou Ó. a mostrar Sim. umas notinhas assim, ah. que você notava ah. tudo, fazia ah. negócio. Cara, empreendedor, caralho, né, cara ser empreendedor pro caralho, cara. Obrigado. Cara, isso aí é uma coisa que eu aprendi com meu pai, cara. É. A gente realmente, assim, modéstia à parte, o meu pai, ele é foda. Assim, o. A gente, meu pai, assim, trabalha com ferro velho, você imagina já isso aí. Um depósito, com tudo os Meu, meu pai sempre foi minucioso. Ó, cada sucata no seu lugar, caminhão lavado, as mesas organizadas, escritório em dia. Porque mesmo quando, quando ele não tinha dinheiro, cara, meu pai. É, tem fotos da, da, do começo da empresa, quando eu era criança, em que basicamente meu pai não a, a, deu enchente, acabou os pés das mesas e ele pôs bloco. Então era uma mesa de bloco, mas era tudo retinho, com os, os negócios limpinho. E, e eu segui essa, essa escola, cara. É, e eu sou assim na minha vida pessoal, na minha vida privada. Eu já fiz um vídeo da minha casa. Meu, é tudo organizadinho guarda-roupa organizado por cor. Eu sou metódico, cara. Eu gosto das coisas organizadas. Não é porque a gente trabalha com, entre aspas, é lixo, né? É o lixo industrial, metálico, que a gente tem que ser bagunçado. Eu acho que organização é a base de muita coisa na vida, cara. Então, pra mim, organização é sempre fundamental. Tudo. Eu vou viajar, cara. Minha mala é arrumadinha, padrão. É, é Esse estilo, cara. Eu sou chatão com essas Seu coisas, Seu pai cara. que começou na reciclagem, assim, na meu família? Meu pai começou. Meu pai começou. A história é o seguinte. Meu pai, ele... Foi estudar engenharia civil para construir hidrelétrica. Aí ele foi trabalhar numa empresa de bomba de água. Aí de lá ele foi trabalhar na Gerdau. né? Sim. E aí Puxa. ele era muito bom, ele tinha um destaque muito grande ali na, na Gerdau. E aí ele recebeu uma promoção para ir para o Nordeste para ir para, se não me engano, acho que foi para Bahia, lá perto de Camassari, né tal. E a minha mãe falou: Não, você não vai, nós não vamos, nós não vamos, nós não vamos. Aí ele falou: Então vou abrir meu negócio aqui. Aí ele saiu. E comprou um caminhão, cara. Pegou a rescisão dele, comprou um caminhão. Comprou um 1113. Sei demais. É, comprou um 1113, Sim. né? É, isso é só engraçado pra, pra dizer. O 1113, né? O 13 significa que ele tem 130 cavalos. Então, meu, eu um caminhão de, 130, de aí, sabia, é, um, Hoje um HB20 tem mais cavalo que o tem, caminhão de antigamente. Tem. Porque ele era um caminhãozão. Ele era azul. Era azul. Ah. Era, era, era azul, ah. caramba, é. amigo. Se campeão, tinha ele vermelho e azul. E o é. azul Ele era tinha o... vermelho, amarelo e azul. Era o que mais tinham. Verdade, e verdade, amarelo, antes amarelo. desse, antes do 11-13, o 11-11, tinha muito verde. Uhum. Aí saiu o 11-13, que ele tinha muito azul, muito amarelo e muito vermelho. Mas o azul era o campeão, o que mais tinha. Era, Meu pai bonitão. comprou. Isso aí, você é nem nascido não era Eu, eu, eu tinha um ano. Um ano. Que é um e aí ano. você assumiu o um negócio com, com três anos. Aí quando eu, quando eu fiz 16 anos, eu comecei a ir direto, mas para aprender, mas não, não fazia nada. E depois, quando eu fiz de 17 para 18, ali, quando eu tava perto dos 18, aí comecei aí mesmo, tipo, com horário para entrar, para sair tudo sim. certinho. Você já era um colaborador lá dentro. Já era um colaborador. Né? E nessa fase, sim, seu pai já era rico já, no, não. No não a gente carro? Já, ó, pra você ter uma ideia, quando eu fui trabalhar com meu pai, tinha quatro caminhões. Então estava então, assim, bem, quatro caminhões é uma empresa é, legal. Sim. Mas assim, bem. você não é rico, cara. É, né? é. Mas eu, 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 cara, eu não reclamo da minha vida, cara. Eu tive, não, mas eu, hoje você tem uma vida eu, boa, assim. Pra né? caramba, e, assim, conseguiu... eu. Os meus pais me deram. Assim, eu nunca passei necessidade de nada. Nunca passei fome, nunca morei na rua, nada. Sempre tive casa, sempre tive comida, sempre tive uma boa família, sempre tive educação. Então, eu não posso. Isso é uma coisa que assim, eu acho muito feio, as pessoas que tem as oportunidades na vida de buscar aquilo que elas querem fazer, ficar colocando a culpa, ah, mas é porque não, para velho. Você teve uma boa família, você teve alimentação, você teve um teto, você teve educação, irmão. Então corre atrás do seu, né? É, então assim, eu nunca fui rico, nunca fui. É engraçado, ah, vocês são playboy, não? A gente nunca foi playboy, cara. Meu pai não, não a gente tinha calma, tinha carro importado, nunca foi para Disney, essas histórias. Uhum, assim, não, não era playboy. Uhum. Tinha uma boa classe vida. Média. Classe, Médio, classe média. Classe média. trabalhador É isso aí. Minha uhum. família sempre me deu muitas condições de, de, de correr atrás do que eu queria. Comecei a trabalhar com meu pai, a gente tinha os quatro caminhões. Aí a gente. Nós entramos disso. Na época, meu pai me emancipou, né? É, quando você, eu tinha 16 anos, ele me emancipou porque eu tinha uma banda e eu precisava tocar nos lugares e tal. E aí por causa dessa emancipação, quando eu tinha 17 anos, deu pra gente pegar um crédito num banco e abrir uma transportadora. Então, nós abrimos uma transportadora sem dinheiro. Pegamos o crédito no banco e fomos lá pagar o juro mais caro do mundo. E trabalhamos pra caramba. É uma transportadora 24 horas, cara. Trabalhamos pra caramba. Caraca. E o negócio foi indo bem, foi crescendo e tal. Transportadora e aí eu... dentro de São Paulo. É dentro, de São Paulo. dentro de São Paulo. Local, de São Paulo. Perto da. Na região do Vale do Paraíba. Entregava mercadoria pequena. Não, assim, não, não. Tipo é um transportadora do... de aço a gente transportava ah, tá. aço para as empresas maiores. Então, Fugerdau, exatamente. Isso, né? Então, por exemplo, eu faço comércio de sucata, ah, eu não. compro de você e vendo para ele. Sim. Quando você é muito grande, você tem uma montadora, não dá para, não dá para concorrer A usina compra direto. Então a gente falou, não, deixa eu fazer o transporte para você. Então, A gente fez essa esse investimento e começamos a brigar no transporte e, e foi, ficamos Acho que uns 14 ou 15 anos com a transportadora. né? Depois não deu mais certo, Caramba. mas foi bem, cara. conseguimos pagar tudo e tal. Pô, e a gente foi se estabilizando. E, e uma coisa que eu falo: a minha vida ela foi construída antes da política. Quando eu abri hum. meu canal, eu tinha acho que 29, de 29 para 30 anos. Eu já tinha apartamento, eu já tinha é, a minha vida feita. Já estava bem. Você assim. já podia ficar sem trabalhar nessa época? Ah, sem trabalhar não, né? Porque sem trabalhar você precisa viver de renda, não tinha renda. Pô, porra, tenho milhões aplicados e tô de boa. Uhum. Sei lá, tem imóvel. Não tinha. Sim, ainda mas precisava eu tinha... cuidar Sim. do canal e trabalhar todo Sim. dia. É, mas Então, mas eu tinha casa própria, então beleza. Não Sim. pago aluguel, tenho uma casa própria, tenho um carro, tinha um saveiro lá, tava de boa. Uhum. Tenho condições de correr atrás do que eu quero, cara. O que, que eu quero? Quando a Dilma ganhou, eu falei, vou embora. Eu não quero mais ficar aqui. 2014, uhum. quando a Dilma ganhou. Eu não lembro, eu não sei se vocês lembram, para mim foi uma sensação muito ruim, cara, porque eu não sei se vocês lembram, o Aécio quase ganhou, cara. Foi. Foi. foi pra, 1%. Na, na, na minha cabeça, assim, eu lembro 2010, teve o debate da Dilma com o Serra. E o Serra, assim, aquele poço de carisma, né? Mas assim, ele foi melhor que a Dilma. foi não é possível que essa mulher vai ganhar, não é possível. E ela ganhou. Aí eu já. Meu, o governo Dilma, uma porcaria. Eu consegui formar frase foi falei, não é possível. Agora, meu, o Aécio chegou. E aí, foi como começou essa linguagem de internet. Turn down for a. O primeiro mito da internet foi o ASU. Ah, lembra do, disso? Do, do, do Otlin, ele que Foi lá, ele claro, com a Luciana né? Genro. Ele falou assim: você não venha com acusações levianas em véspera de eleição. Turn down for all, tã, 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 uhum. Aí o Oclins rodando. foi meu, linguagem de internet. O cara está se colocando anti-PT. A Dilma tá horrível. Não tem como a Dilma ganhar. Aí eu lembro que a pesquisa estava apurando o Aes estava na frente, cara no finalzinhozinho, assim, foi né, nah, não é possível. É. Aí, eu chorei, cara, chorei, chorei. Você eu estava na sala pode, da minha pode. casa, eu chorei assim, foi não é possível, não é possível. Vou vender tudo, vou embora. Você não acha tudo. que nessa virada aí, se fosse o Aes hoje a gente tava na merda também no mesmo jeito? não Eu tava? também acho, eu também acho. O Aes assim, talvez até pior eu acho assim. Né? Teriam menos memes na internet, né? Eu não, eu não, cara, eu não é, sei, é, sei se a gente é, teria pior. É, é difícil fazer é, essa, é, essa, é, essa Extrapolação, mas assim, é, o Aécio é farinha do mesmo saco. Né? Sim, sim. Depois saíram os escândalos Nossa, dele, tinha tudo lá. É, Não, quando porra, você falou favor, farinha meus do meus mesmo sequen. saco, eu achei que você já estava falando sobre isso, já, tipo. <laughs> é... Ah, Então é. É. é... Fogo, é, meu. é... Cara, eu ia fazer uma piada aqui, eu não sei se. Certo. Faz, se não faz. Se eu fiquei com medo cuidado, de fazer a piada, é que você imagina. É, o humorista é, né? hoje também é caçado. Você já tá, tem muito é, processo? você achar? Você conta assim? Cara, eu já respondi mais de um milhão de reais em processos hum. assim, de indenizações que eu tive que responder. Pago é, com seu dinheiro, mesmo também está a grana sua como deputado. Cara, de dinheiro que eu já perdi, você pode pôr aí uns 600 mil reais. Pelo menos. Nossa. Eu tenho a conta tudo certinho. Eu já perdi uns 600 pau. Te afeta quando chega um processo? Antes fase. afetava. Até eu ter um advogado bom que falou: Mano, você tá com a estratégia completamente errada. E eu comecei a ganhar processo. Eu, ah, beleza. E agora eu processo as pessoas. Sem. Que eu era anti-processo. Agora eu tô processando geral, meu. Quer contar, me imputou não, crime. Me. Opa, um que eu tô processando tem esse convidado aqui, ó. Gustavo Gaia. Foi lá Sim. me chamar de abusador. Falei. Então agora você vai provar. Não tem problema. Me chamou, não tem problema, irmão. Imputou crime? Vai pagar. Mas a técnica do advogado é essa: não vamos deixar passar nada para o não, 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 uma não. Eu estou falando assim: a técnica de defesa. Né? Sim, eu estava fazendo sim. umas defesas é, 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 não ruins, mas eu, eu, não, eu não. Porque, assim, processo, normalmente, você não ganha só no mérito, você ganha também no processo. Né? Aí a é linguagem hum. jurídica. Né? Tem, uhum. E eu, eu ia muito no mérito e eu tenho razão, e os caras, meu, não é assim. E aí eu fui aprendendo. Então fui me defendendo, fui começando a ganhar processo que as pessoas me processavam. Então, ah, pediu, sei lá, 30 mil reais por causa de uma coisa. Pô, ganhei. Pô, que bom. Aí meu advogado ganhava incumbência lá. Pô, me pediu 40 mil reais por causa de tal coisa. Pô, ganhei. Aí meu advogado, pô, legal. Então, tô bem agora. E aí meu advogado falou, cara, vai pra cima também, velho. Você, você é muito bonzinho, cara. Você não processa ninguém. E realmente, hum, eu, claro. eu comecei a processar, sei lá, de uns dois anos para cá. Não processava ninguém. Eu falei, não, vamos processar. Os caras chamam a gente de ladrão, de quadrilheiro. Já inventaram um monte de calúnia sobre a gente. Que a gente lavou 400 milhões de reais no YouTube. Já, meu, já inventaram tanta coisa, então, meu, pera lá. Então vamos processar também. E estamos ganhando, já ganhamos o primeiro aí. Ganhamos, uhum. ganhamos dessa, dessa mas, nova ordem aí. Mas voltando primeiro. naquela timeline ali. Quando a Dilma é. ganha, aí você a ganhou, você volta e querer ir embora. Aí eu falei, meu, vou embora. Chega, eu, o Brasil não dá, tô fora. Aí eu vendi tudo que eu tinha, né? Então eu já tive, cara, construtora pequena, não é Sim. pequena, construtora, construtora Pô, você tava decidido, você, você ia embora mesmo. Ia embora mesmo você vendeu mesmo, mesmo não ficou nada. Cara, posto de gasolina, estacionamento. Cara, foi eu estou indo embora. Estou indo embora. A última coisa que eu quase vendi, mas não vendi, porque não deu tempo foi meu apartamento. Tava indo embora. Pra onde? Não sei, eu vou embora daqui. E aí, um dia, cara, eu, eu tava numa noite meio de insônia assim. Eu sempre falei, puta, será que eu abro um canal no YouTube? Eu abri. Peguei e abri um canal lá. Fui lá, tive ideia, mamãe, falei, pô, abri o canal. Dia 25 do 5 de 2015. Abri o canal. Aí eu fazia uns vidinhos, mas ninguém assistia. Falando de FGTS, falando de, desses absurdos. Mas, mesmo ninguém assistia. Quem é que ver um cara anônimo dentro de casa falando dessas coisas? Uhum. Aí, mano, olha que coisa. Um dia... Eu vou contar, eu vou contar uma coisa que ninguém sabe, né eu vou contar, eu vou abrir pra vocês uma coisa oh, que teve a manifestação as manifestações de março de 2016 contra a Dilma e eu uhum. fui em todas. Ah, Deus. numa dessas, quando a gente tava voltando para casa, um, eu tava indo pro carro, tava eu, mais uns três, quatro amigos, passou um grupo, mas um grupo grande de esquerdista, esses de gangue, sabe? Tipo Sim. punk, esses caras, e ai, seus coxinhas, filha da puta, E a gente ficou naquele veneno, né, cara? Porra, que, né, que foda. Ah, meu vai ter a manifestação dos caras Semana que vem, eu não lembro agora exatamente. Mas semana que vem, daqui 15 dias, vamos vir dar um apavoro nos caras? Aí meu, eu tava na raiva no dia, falei: é, Vamos embora, vamos vir então, vamos embora. Só que mesmo, sabe? Você fala e beleza. Aí eu tava indo, sexta, quando chegou no dia dessa manifestação, que era uma manifestação pró Dilma, uhum. contra o impeachment. Eu tava com a moto de motocross já na, na caçamba que eu ia andar no dia seguinte, que eu treino motocross. Tava, eu tava lá era sexta de noite. Aí eu lembrei, pô, não era hoje que ia ter uma manifestação dos caras? Eu falei, nossa, meus amigos é foda, a gente falou que a gente ia lá fazer alguma coisa, não fizemos nada, né? Aí eu fiquei com aquele negócio inquieto na cabeça, tipo, pô, a gente não vai fazer nada, os caras estão lá, meu, não vou fazer nada, não vou fazer nada, não vou fazer nada. Eu preciso fazer alguma coisa, o que, que eu vou fazer? Não sei, mas eu vou fazer alguma coisa. Arranquei a moto da caçamba, da liguei meu irmão, falei, meu, você vai comigo na Paulista? fazer o que, mano? Vamos lá. Meu irmão é grandão, lutador também, falei, meu, se der merda você me, me protege lá, mas vamos nós dois, beleza. Aí chamei mais um amigo meu que entendia de câmera. Falei, mano, vão comigo? Vamos. Aí fui eu, meu irmão e esse meu amigo. Aí chegamos lá foi falei, meu, vou fazer umas perguntas para os caras, sei lá, vamos ver o que surge. E foi na hora, assim, foi coisa esp absolutamente espontânea. Eu fiz o primeiro vídeo meu assim. Você contra o favor impeachment? Contra. Vá, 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 vá. Aí eu não sabia editar vídeo. Mano, peguei um final de semana, cara. Fiquei igual um louco no YouTube aprendendo a editar vídeo, que eu, eu, eu achava que tinha que fazer embaçar o rosto das pessoas. Uhum. Para quem trabalha com edição de vídeo, você vai saber o que eu vou falar. Eu não sabia fazer o traqueamento automático. Eu fazia frame a frame. Eu ia soltando e pousando. Caraca. Eu, eu fiquei assim horas e horas. Eu fiquei, eu devo ter gastado assim, não sem dormir claro, mas assim umas 70 horas para editar esse vídeo. E soltei o vídeo. Soltei o vídeo acho que num domingo, não lembro agora. Soltei o vídeo e beleza. Cara, deu tipo assim uma hora que eu soltei o vídeo, tocou o telefone um amigo meu. Arthur, Arthur, você tá fazendo vídeo pro YouTube, meu? Eu falei, puta, sei lá, comecei. Mano, vi um vídeo seu muito louco? Você tá na Paulista, você é louco, mano. Você foi lá, beleza, pô, da hora, um abraço, tchau. Pux. Aí ligou outro. Ô, oh, mano, vi um vídeo seu? Eu falei, caramba, o negócio tá rodando. E aí eu entrei no Facebook na época, o que aconteceu? Eu tinha uma página, não sei se vocês lembram, chamava Socialista de iPhone. Que era um símbolo amarelo do Mickey, tá ligado? É um bagulho assim. Ele repostou meu vídeo. E deu, tipo assim, em menos de 24 horas, deu tipo um milhão e meio de visualizações. Na época o Facebook não. No... Poxa! O Facebook não deixava tinha um o milhão de algor... gente lendo o Facebook. Meu, o Facebook. Quando tinha, Quando O Facebook, nessa época, ele não tinha esse cerceamento de algoritmo de página política. Hum. Ele entregava, tá dando view, entregava. Meu, bombou, Falei, animal, vou fazer outro. Aí eu fui fazer o segundo, que foi no dia do. No primeiro, o primeiro de maio de 2016, dia do trabalho. Manifestação esquerdista. Eu cheguei na hora. Tem isso no vídeo. Eu chego. E aí pessoal vem bum, já tomei no seu cara, cara. Aí eu Caraca, chego no bagulho, mano. então... E os caras Eu, digo, cara, cara, eu filme, já tô mano. reconhecido, cara. Aí beleza, aí meu, fui lá, fiz. Aí vou fazer mais, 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 mais. Aí conheci o pessoal do MBL, aí comecei a fazer. Aí, aí meu canal deslanchou. Cara, minha vida mudou em seis meses. Cara, você nunca ficou com sangue quente pra revidar uma porrada, não? Nunca, cara. Eu tenho o maior controle, assim. Modéstia aparece é uma coisa que eu sou bom, você é a controle Você consegue emocional. mesmo, assim... Eu, e eu, cara... suportar. Você já deve ter tomado porrada fodido, assim, né? De... Eu já tomei um tiro, cara. Tiro? Não pegou, mas, mas tomei o tiro. Pegou no carro. Eu Caraca, fui, eu chegou fui... a furar a lataria do carro? Eu fui, eu fui fazer uma. Não furou, ele passou e aí, aí uhum. trincou uhum. a porta. Era uma Hilux. Eu fui invadir uma invasão do MST. Tem isso na internet também. Nossa. Esse vídeo tá na internet, quem quiser ver, dá pra ver agora. Eu chego lá, quando eu entro, assim, porque tinha um tiozinho na porta. Aí eu, e aí, tudo bem e tal. A gente é de um blog de esquerda, a gente quer ver. Aí o cara ficou meio desconfiado. É, não, mas aqui não pode entrar. Falei, não, a gente quer mostrar aqui pra pegar a doação pra vocês, não um caô no tiozinho. O tiozinho ficou meio assim, eu vi que quando ele ficou meio assim, eu falei, ah, já entrei. Uhum. Eu e o um amigo, meu, entramos. Aí o tiozinho ainda esperou, ele falou: Não, eu acho que esses caras são vida puta. Então a gente já tava no meio, aí ele soltou Fogos, tá ligado? Igual a organização uhum, criminosa. Um tem isso no vídeo, tem isso no vídeo. O cara, Chegou Tô, a ele droga soltou Fogos, cara. <laughs> Aí vem um, uma, uma galera, ficou meio de longe assim, vem uns caras. a gente questionando ali. Cara, durou três minutos assim. Os caras. Ô! Oh! Chama ele MB, me bebe! Aí vem um cara lá do fundo, mano. Pau, pau! Nossa! Puta é que Só que a gente já tinha deixado o carro de ré, com as portas abertas hum. e ligado. Entra e vaza. Entrar e vaza. Ai, meu, saiu. O... E tem tudo isso, tá na internet, tá na internet. Cara, cara, esse eu não vi. Ali eu, eu falei, vi, sim, eu acho sim. que eu passei do limite. <laughs> eu não faço mais. É, não dá, é, ali não dá é. mais. Ele foi meu, você toma um tiro aqui, não quer nem ficar sabendo Fica ainda. Não sabe, é. os caras. Por um buraco Não. ali, te enterra no buraco, Não. ninguém te acha mais. É. Cara, ali que... eu falei, meu, ali eu falei, é demais, eu passei da conta. Da onde que vem essa sua indignação com política? O que que te deixou tão insatisfeito, claro. sabe? Cê, sabe, você se revoltar a ponto de falar assim, porra, eu vou largar isso aqui, mano. É, mas Você tava, mas... tava conseguindo vencer, apesar da dificuldade. Sim, sim, sim. Porque é o seguinte, irmão, quando você é, tá de cara com a injustiça, você só tem duas opções. Ou você se regozija dela, tipo assim, eu vou ser um cara que eu vou aproveitar dos outros. Aí beleza, você fala, meu... Eu sou ladrão também. E é isso aí. Beleza. Ou você se revolta. Não tem como você ficar indiferente, cara. E aí, eu, cada pessoa joga a sua revolta de um jeito. Tem pessoa que consegue lidar com essa frustração. Tem pessoa que fica estressado com a esposa. Tem... Eu não, cara. Eu, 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 eu fiquei muito pistola. Eu falei, cara, eu vou embora. E aí, quando eu fiz o, o canal, foi quase como uma terapia, cara. É uma vazão pra mim. Uhum. Porque o que acontece? Eu, eu vou, vou, vou lembrar coisas aqui. Eu, com meu pai, né? Empresa e tudo difícil. Um dia um cara falou pra ele: Pô, meu pai chama Manuel, Manuel, pô, preciso arrumar outro emprego, tal, preciso ir embora, tal. Pô, legal, pede suas contas. Não, me manda embora. Não, pede suas contas. Não, me manda embora. Pai, por que você não manda ele embora? Porque se eu mandar ele embora, eu tenho que pagar a multa da FGTS. Como uhum. assim? Eu tinha, sei lá, 16 anos. Como assim? Não. Se eu mandar ele embora, eu tenho que pagar uma multa para ele. E uma multa pro governo. Eu, pera, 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 pera. Me <laughs> explique e tirei. O cara quer ir embora. Se você manda ele embora para ajudar ele, você paga uma multa para ele que já tá errado. Só que pior, você paga uma multa pro governo? Exato. Não, não é, não é possível, não é possível. Não é assim. Chamar a FGTS. O que é, FGTS? Deixa eu ver o que é a FGTS: Fundo de Garantia sobre Tempo de Serviço. Qual a ideia, Proteger o trabalhador. Do quê? O, o trabalhador, você tá protegendo ele do próprio dinheiro? Beleza já que eles retêm esse dinheiro, deve render, né? Na época eu tava começando a entender como funcionava rendimento, juro, não sei o que lá. Cara, quando eu vi que era 3% ao ano, não sei se vocês lembram, mas assim, nós chegamos a ter juro de 12, 13% Sim. ao ano. Irmão, se você tem um juro de 13% ao ano, eu estou retendo o teu dinheiro, estou te devolvendo 3, está te deixando mais pobre. Eu estou te roubando. Eu te... <laughs> se você tem dinheiro. opção, beleza, você é trouxa, você tá me dando o que você quer. Agora, se eu estou pegando compulsoriamente e te devolvendo menos, eu estou te roubando. Sim. Cara, isso é um imposto, isso não é direito. Aí você vai conversar com você, Não, é direito. Não, não é direito, irmão. É imposto, cara. O dinheiro tem que estar tá na tua mão, uhum. não na mão do governo. Aí fala, não é possível. Aí beleza. vai trabalhando, trabalhando. Aí chega lá, a GPS. O que é GPS? Guia da Previdência hum, Como é que fu Isso é uma coisa que ninguém sabe. Como é que funciona a previdência social no Brasil? A gente imagina que é um cofrinho, né? Que você vai pondo dinheiro e, de repente, o dinheiro sai quando você estiver velho. Não é verdade. Você está pagando o rombo do governo que não conseguiu nem pagar a geração passada. E os seus filhos já estão com uma dívida acumulada para a tua geração. E assim por diante. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Aí começa essas palhaçadas o seguinte, né? Beleza. Vamos... vamos você arrumar outro emprego. Vamos, vamos fazer aqui a tua... A tua homologação homologação aí você vai no, no, no sindicato, você tem que. É obrigatório. Não sei como tá hoje, mas na época era obrigatório você homologar no sindicato. Aí você tem que pagar a taxa do sindicato. Então, uhum, peraí. Uhum. Eu fiz tudo certo, nós estamos tudo certo. Eu tenho que pagar o sindicato para olhar se tá certo. Tá bom. Aí vai no sindicato, o sindicato vai lá, tá certo. Dá o carimbo e eu pago. Pô, beleza. Aí o cara me põe na justiça. E aí tem coisa errada. Mas peraí então! para que que serve o sindicato? Eu paguei, o cara falou que tava tudo certo, agora você tá falando que tá tudo errado. Cara, então é, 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 isso vai acumulando, mano. Isso vai acumulando, acumulando. E aí, assim, fora outras Por exemplo, uma vez eu abri um estacionamento, né? para aeroporto. Quando chegou o carnaval, eu falei, bom, vou faturar, né? Carnaval, a galera vai viajar, deixa o carro aqui para ir viajar, eu vou faturar. Meu, preparei o estacionamento, deixei tudo pronto pro carnaval. Aí chegou, em guarulhos, isso. Tô vendo ali a galera montando uma estrutura na porta do meu estacionamento. Eu Dá licença, o que, que, que vai ter aqui? Não, é que vai ter o carnaval. E aí, antes, vai ter um comício político aqui na porta do seu Eu falei: amigo, você está fechando a porta do meu estabelecimento. Você nem me avisou, cara. Tem carro para entrar, tem carro pra sair. É, mas não tem que fazer, é comício político. Melhor época do ano, mim. Melhor época do ano. Aí você ah, imagina. É eu... eu faturar e pagar as contas, sobrar. Aí teve o comício e teve o carnaval de rua na frente do meu estacionamento sem ninguém me avisar. Então você imagina eu. Investido, com o estacionamento pronto para receber a galera. Galera ligando, oh, como é que tá? tá eu quero ir aí. E uma estrutura na porta do seu sucionamento deixando entrar. Aí você vai conversar com o cara, chega um. um, um, um pode falar palavrão, né? chega um abençoado do sindicato com o carrinho. Não, não, não. A gente aqui vai fazer um comício e é, gente, infelizmente esquecemos de avisar antes e tal. Mas você tem vontade de matar o cara. Aí você não mata, aí você vai adquirindo inteligência emocional. Entendeu? Cara, você vai passando. Meu. É, meu pai tem empresa lá na cidade, né? E eu lembro que no colegial, meu professor de história eu era louco dentro, sabe? Eu achava ele massa demais dar a conta. E aquilo lá, de uma forma ou de outra, aí, entrou na minha cabeça, assim, sabe? Eu, eu saí do terceiro colegial achando que meu pai era um cara mal, assim, sabe? Sim. Pô, meu pai não. empresário. É, é empresário do mal, Caraca. assim, sabe? Não tá. Não tá ajudando, não tá contribuindo, tá explorando, Sim. né? E bem nessa época eu comecei a trabalhar com meu pai, cara. E eu falei assim, é a empresa do quê? Fazia o quê? É, material de construção. E aí depois eu saí da empresa do meu pai e abri uma empresa para mim. Uhum. Mano, e a hora que eu abri a minha, cara, eu falei assim: puta que pariu, cara. Jogar a regra do jogo não é fácil. É dificílimo. Não é. é fácil. Cara, nós temos a carga tributária não só uma das mais pesadas, mas a mais complexa. Uhum. Aqui tem um, um, um exemplo que a gente sempre fala que é o seguinte: aqui, chocolate com amendoim é uma carga, amendoim com chocolate é outra. Os caras querem analisar a proporção que tem de cada uma para ver qual. Irmão. A baiana irmão, é uma carga, croque é outra. É, irmão, <laughs> pelo amor de Deus, bicho. Aí você começa a competir com os grandes que têm contato com o governo e os caras começam a pegar uns benefícios fiscais falando: eu deles. não consigo, é mágico, ela tá fazendo mágica. Porque não existe margem para que ele está fazendo, não. Mas é que uhum. ele tem uma alíquota diferenciada e papai E começa, cara. A gente aí você começa a ficar pistola, brinquedo é do dele é biscoito. Caras, já viu que é brinquedo de Estrela? <laughs> Lógico, a, claro. A, a gente vende lá, né? Na nossa empresa. E a Estrela faz uma massinha para criança brincar com a Sim. massinha. E ela tinha uma carga tributária. E aí no ano seguinte os caras falaram assim: pô, surgiu uma brecha aqui. Aí colocaram uma folha junto com a massinha, que eles falavam que era um livrinho de história era uma folha do um chapéuzinho vermelho e aí a massinha ficou 20% mais barato porque era livro é, é isso e aí não é isso é isso Caramba. o Brasil Caramba. é isso o Brasil é isso e aí a, a gente cara é, a gente fica a gente fica revoltado e, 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 e tem que fazer alguma coisa cara e aí eu resolvi me expor né? porque quando você se expõe publicamente cara principalmente politicamente você cruza uma linha que, assim, ela é. Você nunca mais vai ter a sua vida de antes. Você vai ser adorado, você vai ser odiado. E assim, você vai sofrer per perseguições. Cara, a gente sofreu muita perseguição, muita, de tudo que você pode imaginar. Não só de processo que a gente recebe, mas de assédio judicial mesmo. Às vezes promotor que não gosta de você vai para cima. Uhum. Pô, a gente cara, já sofremos de tudo, cara. Já sofremos de tudo. E, Mas aí, assim, o que começa a compensar? Você começa a ver apoio. A galera, mano, eu tô igual você, meu, porra, eu me identifico pra caramba com você, porra, ainda bem que você faz esse trabalho, porra. Aí você fala, porra, meu, eu vou continuar, vou continuar, aí você continua. Então, assim, é, pra mim, eu vou ser sincero, cara, hoje, se eu não fosse um ativista político, se eu não fosse um cara envolvido com isso, eu já tinha ido embora. Mas você acha que essas pessoas que apoiam, elas estão diminuindo ou aumentando? Eu vejo eu... diminuindo, sabe, saindo do jogo, ah, cara... Cansei de brigar o sistema por médico. É a gente, é o a sistema. A gente vai, pode falar disso, é um assunto delicado. Provavelmente o seu público vai ficar bem bravo comigo agora, porque isso tem inevitavelmente a ver com o bolsonarismo. Eu, vou, eu vi um corte seu, que eu vou, Eu concordei 100% com você, cara. Vamos ser sinceros, vamos lá. E você imagina um cara de quase 60 anos. Esse cara viu o regime militar inteiro, ele viu a redemocratização, ele viu o Itamar Franco fazer o plano real junto com o Fernando Henrique, ele viu o Fernando Henrique ganhar, ele viu o Fernando Henrique ganhar o. O, a segunda vez no primeiro turno em 98. Aí chega o Lula. Aí chega o Lula. cara filho da puta ganhou 2002. O cara ganha. Aí escândalo do Mensalão. A gente tem que lembrar que o escândalo do Mensalão foi no primeiro governo Lula. Sim. Maior escândalo de corrupção da história do Brasil. Aí depois veio outro, né? o Aí ele ganhou truco. de novo. Aí ele ganhou de novo. Aí você já fica é. pistola. Agora bem, beleza. Dois governos de Lula, mano. Ladrão pra caramba, vem petrolando, agora chega. Aí ganha a Dilma. Isso não é possível. Aí ela ganha de novo. Isso não é possível, não é possível. Aí beleza. Aí revolta, o gigante acordou 2013, 2014, começa a surgir MBL, Partido Novo, revoltados online, beleza. 2015, impeachment, 2016 impeachment, legal. Porra, agora. Vou... Aí entra o Temer. Talvez um dos melhores presentes que a gente já teve. Bota a mão no fogo pela idoneidade dele? Não. Mas eu concordo. Mas fez a PEC do teto, isso. fez a reforma trabalhista, quase passou a tributária, tributária, que a tributária do governo Bolsonaro foi articulada por ele e pelo Rodrigo Maia. Que isso aí é também uma outra história que a gente pode contar também. Beleza. Devolveu o país nos, nos eixos, cara. Acabou com taxa de desemprego. Com dois anos, né? Um, um ano e meio. É. Beleza. Aí entra o Bolsonaro, cara, maravilha. Um, pela primeira vez, um presidente verdadeiramente de direita falando bandido tem que se fuder e acabou. Pô. Cara, não tem como dar errado, irmão. Animal. Aí é só decepção, mano. Aí é só decepção. Aí vamos falar agora. Vamos, fa vamos falar um bagulho que, que foi o que você falou quando o Gustavo Guerreiro tava aqui. Não. É, é melhor o Zanin, o, o, o Zanin o do que o Dino. É, o Zanin. Beleza, aí agora é o Dino. Aí na CCJ tinham 15 senadores de oposição. A gente tem que lembrar que senador, o senador é uma eleição majoritária, mano. Não é deputado. O senador ele ganhou uma eleição majoritária. Ele tem que ter milhão de votos aqui em São Paulo para ganhar. O cara tem oito anos de mandato. Você dá um mandato pro cara, ele só vai pedir voto de novo dali oito anos. O cara se elegeu falando, tô com mito, sou bolsonarista, sou de direita, odeio o Lula. 15 caras falando isso. Na CCJ não tem 15 votos contra o Dino. Aí você fala, irmão, eu, eu não aguento mais. Eu não aguento mais, eu só perco. Eu só perco. É Lula, depois Lula de novo, depois Dima, depois Dima de novo. Aí o oh, impeachment. Oh. Aí chega o Bolsonaro, foi uma de merda. Aí o Lula ganha de novo, aí a oposição não faz nada. Porra, bicho. Aí o cara cansa também. Eu, eu vejo muito cara que tem voz hoje na sociedade, mas ele prefere ficar calado. Ele fala assim, ó, oh, vou jogar as regras do jogo, eu sei ganhar dinheiro, independente do presidente que tiver aí, é, é eu faço o meu mesmo, jogo né? e eu não vou entrar nessas questões. Porque eu sei que isso não adianta nada. E, mas posso falar? Esse cara, eu vou te falar, esse cara eu até entendo. Esse cara já tá de saco cheio. O que eu não consigo suportar são os caras que fingem lutar. Fingem lutar. Tá. Eu vou dar um exemplo para você. Vamos ser sincero, gente. A gente teve a oportunidade de fazer a CPMI do dia 8. A gente teve a oportunidade de fazer a CPI do MST. O que, que aconteceu? A, CPI, a CPMI do dia 8 virou contra os Bolsonaros. Sim. E a CPI do, do, do MST foi hum. pelo ralo. Aí a gente tá falando aqui, gente, entendam, não adianta só ficar lacrando na internet, não adianta só ficar mitando. Não adianta eu chegar e falar assim, o Lula é o Nine, eu é o ladrão. Beleza, eu preciso de mais do que isso. Você precisa entregar o trabalho. Com todo o respeito ao Nicolas, pois a peruca lá, fez lá o discurso de Nicole. Legal, eu apoio o show. Eu acho que o show é necessário para chamar gente, pra chamar atenção de gente que não tá olhando. Pô, o deputado meteu a peruca e chamou lá de Nicole, da hora. E, e, e o trabalho por trás? Ah não, é só isso? Ganhou teus likes, ganhou seus seguidores. Mas e aí? O Lula foi lá, oh, o ladrão voltou. Legal, legal, chamou atenção. Ganhou like, ganhou seguidor. E aí? E aí o cara tá tratorando a oposição, mano. E aí, eu vou te falar por que, que eu sou muito odiado? Porque eu não consigo ficar quieto. Eu falo. Isso aqui tá errado. Só que não é o que a pessoa quer ouvir. A pessoa quer ouvir que tem alguém na oposição lá trabalhando. Mas não tem. Aí eu falo, os caras falam. Ah, não adianta culpar o mensageiro. Não adianta culpar o, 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 o entregador da má notícia. A má notícia existe, velho. Eu só tô trazendo, cara. Sabe, tudo aquilo que a gente bate, e eu acho que a gente tem que deixar o Bolsonaro para trás, não quero ficar batendo no Bolsonaro. Mas é bom tirar da, da mesa aqui, porque eu tenho certeza que tem gente no comentário traiu o Bolsonaro. Irmão, é Cássio Nunes no STF quem pôs. O Bolsonaro. O, o André Mendonça quem pôs. O Bolsonaro. Quem se aliou com o Valdemar da Costa Neto? O Bolsonaro. Quem sancionou fundão duas vezes? Bolsonaro. Quem foi lá e. e... Acabou com o pacote anticrime do Moro, Bolsonaro. Quem foi que sancionou a emenda do Freixo do PSOL de juiz de garantias e fim da delação premiada, Bolsonaro? Então, irmão, eu tenho que bater no cara, mano. Mas você acha que o Bolsonaro agora seria pior ou melhor do que o Lula? Cara, eu acho que seria tão ruim quanto. Sabe por quê? Porque o Ia Lula fazia. Fazendo... Menos pior, velho. Eu, eu posso falar porque eu acho que não? Porque com o Lula fazendo as cagadas que ele faz, a galera se revolta. Com o Bolsonaro fazendo as cagadas que ele fazia, a galera passava pano, cara. Pelo amor de Deus. Os desculpa, dois o cara aumentou o fundão duas vezes. Sabe o que eu vejo que, que, é, que é pior? assim, E, e para mim tá muito visível. É que o Bolsonaro, a galera passava pano. Mas quem batia no Bolsonaro não era caçado. E me parece que hoje quem fala do governo é mais caçado. Isso com certeza. Você, a liberdade tá de expressão, bem, eu vou a liberdade bem, de expressão, velho. de vou... manifestação. Essa eu, vou, eu vou te dizer uma coisa, isso é verdade, mas é, o Bolsonaro também eu... não era defensor de liberdade de expressão. Não, não, mas eu um tenho mais medo de falar. Não, não, mas eu vou te falar uma coisa. O Bolsonaro <laughs> medo, velho. e a galera, o PGR do Bolsonaro, que prender o Danilo Gentili por causa de um filme de comédia. Sim. O Paulo Kogos fala, ele tinha que ser preso uhum. mesmo. Por causa de um filme de comédia. Essa galera que defende liberdade de expressão, Alan dos Santos, esses caras, que inventaram que a gente lavou 400 milhões de reais de YouTube, um promotor mandou fazer uma busca e apreensão na nossa, na nossa sede, isso é defender a liberdade de expressão? Então eu quero lutar contra a, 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 o cerceamento da liberdade de expressão. Eu quero. Sim. Com quem verdadeiramente acredita nisso. Com quem verdadeiramente fala assim, irmão, eu discordo de você, mas você tem o direito de falar o que você quiser. Você já viu essa parada de tipo assim, acusa ele do que você tá fazendo? Lógico. Você acha lógico. que. Eu, eu lembro que eu entrei uma vez no canal da Terça Livre, não sei, né? Eu vi, isso eu vi, e os caras. Superchat de 300, 500 contas, sim, velho. Eu falava assim, ô oh, louco, tem que abrir um canal desse aqui, isso aqui dá muito dinheiro. Cara, era superchat de 300 reais um atrás do outro. Então vamos véio. lá, eu vou te falar uma coisa que é um fato. Isso aqui não é opinião, é fato. Um servidor federal do 70 mil reais, se não me engano, pro Terça Livre. 70 mil reais você doa? Você é, doa 70 mano. mil reais? Servidor. Servidor público. <laughs> Servidor público. É. Então, esses caras estão ganhando grana pra caralho. Então, aí esses caras. Aí que nem. O cara ah, o Alan, o Alan dos Santos teve que sair do Brasil por causa das opiniões dele. É mentira isso. Ele saiu porque ele está sendo investigado por lavagem de dinheiro. Mas você um, concorda que era uma quantidade de grana surreal. Sim, é, é ali, óbvio né? que sim. Cara, a audiência dele era tipo de 2.900 a 3.500 pessoas todo dia. Ele faturava ali por dia uns 10 pau. Isso não existe, cara. Nenhum canal do YouTube faz isso com a essa audiência. A audiência do MBL dá isso, não dá. Dá mais, hoje dá mais. 5 mil dá mais que hoje dá mais. Pessoas, Exatamente, hoje é. dá mais. E não tem isso, então Não de tem, super não chat tem, imagina. Ali, cara, ali, pra você ter uma ideia. Não bem Super sem conta, A acusação era tão ridícula. Você tem uma ideia? A, conta, ali, a a carisma, carisma, 400 mil reais. <laughs> 400 milhões de reais. No período que eles falaram, não foi nem o faturamento do YouTube Brasil inteiro. Assim, ó. Os caras falaram que a gente lavou 400 milhões de reais num determinado período de tempo. Sim. Eu não lembro agora, ah, vai. Vamos por um ano, dois anos. Nesses dois anos, o faturamento do YouTube inteiro não dava nem um quarto disso. <laughs> você entendeu? É, você vê o tamanho da, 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 assim, da, da, da viagem do negócio. E teve, como eu te falei, busca e apreensão. Prenderam dois doadores do MBL. Ai, ah, o Luciano Ayan, tem que falar. O cara só do OpenBL MBL e foi preso. Aí. E aí, não acharam nada, solta o cara, desculpa. É literalmente isso que eu tô falando. Aí você vai falar que esses caras defendem liberdade de expressão, não defende, irmão. Mas não chegou defende. a ser preso com federal, assim, Sim! Federal, foi bateu que lá e falou: trouxe. você tá preso. Caralho. Não, você tá preso, ficou 15 dias preso. Uma semana, renovou por mais uma semana, aí não acharam nada, soltaram o cara. Porque eles falam que no Brasil, tipo assim, a federal, se ela bateu, ela já tem certeza. Eu não, não tá lembro volando, se foi polícia né? federal ou se foi polícia Sim, civil. civil. Eu não lembro agora, mas ele foi preso. Mas vocês abriram as contas? Tudo aí o que a gente fez? Nós somos o único, o único movimento político do Brasil que abriu as contas. E por que, que o movimento político não abre conta? Não é porque é safado, não. Tem um monte de movimento político que eu discordo. De direita e de esquerda. Não abre conta porque quando você abre as contas, você basicamente diz o seguinte: Ó, meus inimigos, vão atrás desses caras que estão me ajudando. Porque imagina, vou dar um exemplo: você doa para mim. Só que você não quer falar para nada, ninguém doei aqui. Aí eu abro a conta, aí sai na folha. Todo mundo que você conhece vai, ah, então você doa para ele, eu não gosto dele, agora você vai se ferrar. Então, é normal movimentos políticos não abrirem as contas. O MBL foi o único que falou: vocês querem investigar a gente? Em vez da gente travar a investigação como por exemplo, o Fábio Bolsonaro fez, mais de 20 vezes, nós fizemos o contrário. Sem vocês pedirem, nós estamos abrindo tudo, tá aqui, ó. Os caras olharam e nós temos, nós somos o único movimento que tem um selo da justiça. Olhamos e não tem nada. Hoje a esquerda tá é, inventando um monte de coisa. É, tem que ter CPI do MBL, o MBL tem que abrir as contas. Nós abrimos, nós já abrimos. A justiça já olhou e falou, não tem nada aqui. Mas um chega de mas... informação, né, cara? Chega, mas os caras são safados, mesmo. Disso aí, né? Fica, fica. O tanto que o MBL cresceu pra caramba nos últimos, sei lá, um ano e meio aí. Entendi, porque né? realmente as pessoas falam, não, realmente os caras Quem são coerentes. Quem precisa saber tá sabendo, Não, e, cara e, não e é a mesmo. galera, assim, a galera está. Em te... Assim, o MBL nunca esteve tão grande, cara. Nós, nós temos um negócio que chama Clube MBL. O que é o Clube MBL? Você paga um real por dia. Um real por dia. E você tem acesso a notícias, relatórios, documentários exclusivos. É um clube, é tipo um, um serviço de streaming nosso. Nós temos mais de 8 mil membros, cara. No clube. Isso, cara, o, a gente nunca sonhou em ter isso. Vocês Nós fazemos três. Um Nós agora. vamos fundar um partido, cara. Vai Nós rolar. Um mesmo? Vai rolar, travar. Aí somos 500. <risos> <risos> Mas a gente vai tentar, cara. O, jo tem que o tentar. jogo é muito pesado. O MBL, ele é, ele é mal visto por todos os lados. Ninguém quer o MBL. Ninguém. ninguém Talvez quer. o povo o queira. Dito, Talvez hein? o povo queira, mas é exatamente isso. O sistema não quer. O sistema não quer mais. Ele quer uhum. mais do mesmo. Eu acredito que mais do mesmo, sim, não é, não é um problema. Mas o MBL vindo, você aqui representando, falando pelo MBL, da indignação que ele tem e que não é a favor do que acontece. Cara, o sistema não vai querer uma, é que pessoa, existe uma pessoa grande uma coisa que lá é o seguinte, dentro, uma coisa oficial lá dentro. É, a, a regra é o seguinte, você precisa de 557, eu não lembro agora, assinaturas em dois anos. Sim. A assinatura ela tem que ser validada pelo TSE. Nós estamos coletando, estamos enviando as assinaturas elas estão sendo validadas. Bateu o número? Bateu, cara. Eles têm prazo, inclusive, para dar legenda. Então nós estamos fazendo tudo certinho. Fizemos estatuto, aprovamos estatuto, chamamos advogado eleitoral... Fizemos tudo, fizemos registro, saiu o CNPJ, fizemos tudo. Cara, tudo como manda o figurino. Não tem que reconhecer em cartório, tem, essa assinatura? Tem, cara, é mó trampo, bicho. E é na cidade da pessoa que. Reconhece? É, meu. É mó, cara, é Caraca, um trampo absurdo. Isso é o é, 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 é que eu tô é falando. É impossível, né? É um trabalho. Nós estamos fazendo, nós montamos uma operação, assim, modéstia à parte, cara. Lembra que eu te falei, organização, não sei o que lá. Nós fizemos um trabalho prévio de mais de ano antes de começar. Porque ó, a partir do momento que você começa, você liga um cronômetro. Sim. Ligou aqui, dois anos. Conseguiu, conseguiu, não conseguiu, joga tudo fora, mas de novo. Então, antes a gente começar, a gente chamou todo mundo, a gente entendeu o método que a gente ia fazer, a gente testou. A gente testou muito na rua para ver o que, que, que ia dar certo. partido é né? uma das coisas mais valiosas que tem hoje no Brasil, né? É um posto de petróleo, um Cara, partido, foi... né? O que a gente bateu na porta de partido para. Fala, meu, eu quero tomar conta do seu partido. Cara, os caras falam assim, irmão, é 30 milhões. Você tem 30 Sim, milhões? Que Petróleo. O quê? 30 cara. milhões? É 30 milhões. É, então, Mas você acha porra. que tem gente vendendo, assim há 30 milhões um partido? Posso falar? Ah. Tem gente que acha que nem por isso vende, cara. Fala, cara, faz a conta. Se você tem ali 20 deputados federais, eu não vou lembrar agora. Vê quanto você ganha de fundo partidário todo mês. Não. Partidário. Depois você tem o eleitoral. Sim. só que mais do que isso tem um monte de esquema que os caras fazem que é o seguinte você mora em Itapipoca do não sei o que lá você quer ser vereador legal então como é que a gente vai fazer o esquema aqui para autorizar que você vai ser meu vereador mas tem que pagar um dinheiro pro cara que é a venda da, da legenda meu tem muito mas muita corrupção no Brasil muito então assim é, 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 é. os caras sabem que tem isso eles sabem o quanto valem, e eles, eles falam assim: você quer o partido? Você tem que pagar. Primeiro que isso é legal. Se você pagar um real no partido, você já, já tá ilegal, você não pode vender. Tá? Mas os caras falam abertamente, você quer. Eu não vou falar nomes, claro, mas assim, você quer claro. aqui é tanto. A gente fala, cara, desculpa, você tá louco. A gente, a gente vê o ingênuo aqui, achando que a gente ia fazer uma parceria em prol do Brasil. Ô, <laughs> oh, bobinho, vai, vai, vai vender sucata, vai. Mas você acha que <laughs> dá pra evitar o que aconteceu com o novo, por exemplo, no partido? Dá, cara. Eu acho que o erro do novo foi o seguinte eu acho que o João Moedo né ele fez todo o esforço dele para conseguir o partido dele ele conseguiu antes dessa regra nova né de dois anos ele demorou muito mais tempo a conseguir o novo começou muito bem Sim. só que o problema do novo é que em vez de ele serem uma unidade todo mundo lutando pelo mesmo ideal é um, é, é um conjunto de projetos individuais ali dentro então, nunca, eles nunca tiveram unidade, eles nunca tiveram esse senso de comunidade. Nós estamos juntos, irmão, porque daí vem. Nunca teve isso. Eu acho que era assim, não. não imagina. Alguém entrou imagina. ali, sabotou. Imagina. Eu acho que pode rolar isso com missão, entendeu? Não, mas aí é que tá. Fez, Alguém vai entrar ali e de repente. Pff, não vai fazer. Era. Sabe por que não vai fazer? O estatuto do novo foi um estatuto muito poliana foi um estatuto muito aberto muito aberto. Tipo assim, ah, se a gente tá nessa mesa aqui e três decidirem que o partido vai ser azul, agora vira azul. Não, não é assim, cara. Você tem que ter todo um ritual, cara. O nosso país é organizado assim. Você mudar uma coisa constitucional é um baita de um trabalho. Você fazer uma PEC justamente para travar essas coisas, para serem, serem analisadas com o tempo. O Estatuto do Novo tinha esse problema e o Novo teve um problema de identidade muito forte. O novo de verdade ficou em cima do muro. O novo não ficou. Uhum. Nem bolsonarista, ó, oh, somos bolsonaristas. Tô com o mito pro que der e vier. E nem não, eu tô pelo que é certo, o que tá errado, eu vou bater no Bolsonaro. Ficou aquele negócio meio assim, ó. Aí os caras perderam o apoio popular. Porque se você é bolsonarista, você vai votar em bolsonarista, cara. Tem um monte Sim. de opção para você votar. Se você é anti-bolsonarista, tem o MBL. Batendo de frente. né é... E eles tiveram problemas institucionais porque o estatuto era, era leve e o João Moedo cometeu a meu ver um dos maiores erros da vida dele que foi apoiar o Lula por que, que ele fez isso cara? cara não ajudou o Lula não ajudou o novo não ajudou a ele não ajudou o Brasil assim aí aí terminou de cagar tudo a Parece gente não cara acertou, que lá fomos a gente todos. a gente o que o MBL passou cara vou te falar uma coisa cara nós nascemos sob a aprovação de sermos contra o, o governo estabelecido que era do PT nós nascemos sofrendo fake news da Folha, sofrendo tudo que você pode imaginar, beleza? impeachment legal, fizemos o, o aí o Bolsonaro ganhou, apoiamos o governo, pô legal reforma da previdência estamos junto. Quando a gente viu que tava errado, a gente falou, não, não queremos apoiar, apanhamos demais. Foi o primeiro a pular nossa, fora, nossa, né? Nosso sangrão, irmão. Acho que vocês pularam fora em 2019, foi? Em maio Logo de 2019. No né? ano ali. maio de 2019. Cara, nós pulamos fora antes de todo mundo. Antes do Nando Moura, antes do Brigadeiro, antes hum. do Sandro Rocha, antes. antes e apanhou pra caralho. Vocês não imaginam que vocês iam apanhar da A gente imaginou. Pra você ter uma ah, ideia, eu intenso. cheguei a perder em um dia, 100 mil inscritos, em um dia. O MBL perdeu em uma semana 400 mil inscritos. A gente, a, gente, a gente perdeu metade da nossa força. Assim. Imagina que você tem uma casa, de repente vem uma enchente e leva metade, assim. E aí fica tudo exposto, tudo aberto, sem móvel, a gente ficou assim. Aí a gente sentou e falou assim: nós temos duas opções. Ou a gente pede desculpa, a gente defende algo que a gente não acredita, mas vai dar o like, vai dar. E a gente volta atrás. se chegar a conversar isso Opa, fizemos uma reunião, cara. fizer é. uma reunião. Uma reunião de emergência, eu nunca vou esquecer, assim, todo mundo. E aí que a gente faz, cara? Ou a gente vai manter. Quem tá nessa porra por ideal? Nós vamos manter, nem que fique só nós aqui nessa sala concordando. Vamos ficar. E sangramos junto, mano. E não foi pouco tempo. Nós sangramos anos. Anos. Sendo xingado, perdendo seguidor, perdendo inscrito, sendo xingado e tomando polícia na, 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 na sério. E nós coerentes. Ó, eu acredito nisso. Quer bater, bate. Mas eu acredito nisso. Eu vou defender. Pode, Você pode me odiar. Mas você vai me odiar pelo motivo real. Porque eu realmente acredito no que eu falo. Pá, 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 pá. Cara, quando as pessoas foram entendendo, falaram, Pô, esses caras têm coerência pra caramba, mano. Pô, esses caras são bom mesmo. Pô, e aí as pessoas começaram a vir. Começaram, aí começou a aglutinar a força. Aí, meu, o MBL ficou gigante, cara. Você e, não meu... acha que tem hora que você precisa ceder um pouco assim pra, por algo menos pior? Eu acho que é o seguinte, cara. Uh, nós não somos puristas, tá? Eu Não estou vendo aqui, ah, o tem MBL que ser sendo... né? o lógico. Eu, eu não quero, eu não quero um negócio exato, se não for exatamente o jeito que eu quero, eu não quero. Não é isso, não é? Não é purismo, irmão. Se eu chegar para você e falar o seguinte, eu defendo o, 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 o fim da corrupção e eu faço um esquema de corrupção, não é que eu dei uma erradinha, eu feri diametralmente aquilo que eu prometi para você, cara. Eu feri, eu te traí, cara. A gente não eu acho que um, um dos problemas do Brasil, cara é que a gente a gente não tem orgulho próprio a ponto de não perdoar a traição cara você não pode ser você pode errar honestamente várias coisas por meu, eu vou lavar teu carro e lavar mal feito ou dar um tropeçar aqui quebrar as coisas beleza é, são erros honestos o que você não pode é me enganar me enganar de novo me enganar de novo e eu continuar te apoiando cara isso não, eu não consigo eu, eu, eu peço desculpa aqui para quem quem achar que eu estou sendo ofensivo que eu sou meio grosseirão e às vezes eu sou mesmo peço desculpa eu não consigo apoiar um cara que virou para mim e falou assim, eu sou de direita, eu jamais vou aumentar o fundão e aumentou duas vezes, cara. Eu não consigo apoiar um cara que falou assim, meu, eu preciso pôr um cara conservador no STF. O cara colocou o Cássio Nunes, cara. Eu não consigo apoiar um cara que falou, eu vou lutar contra a corrupção e na hora de colocar o PGR. Ele colocou Augusto Aras que não processou nenhum corrupto, ele livrou todos. Ele livrou Renan Calheiros, ele livrou todos, todos a ele livrou todos esses caras, bicho. Eu não consigo. Eu prefiro eu prefiro ser xingado. Oh, eu mas, não voto em ninguém. Mas sabe o que que acontece? O MBL é uma liderança política no Brasil há muito tempo e uma das de maior credibilidade, você entende? Tipo assim, quem tava no MBL amava o MBL, sim. E Chegou num final ali que afunilou e era Bolsonaro e você mostra vários defeitos dele. E do outro lado, a gente já conhecia os defeitos do outro que estava de lá. Cara, e a liderança política, ela não pode ser. No final desse, ela não pode. Eu falo assim: é uma guerra. É uma guerra. Sim. Uma liderança política parar lá em cima e falar assim: dessa guerra eu não participo. Você entende onde entendo, o Belly. Depois a bandeira branca. Foi em cima mas, do muro. Você é, mais, eu, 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 eu mas você disso. percebe? Foi o que todo mundo viu. Não, então, Porque, ah, eu não tô com o Lula, mas. Mas isso não aqui, é não. se isentar. Isentar é, é o seguinte. Porque, mim, porque um tá... ia passar. Não, não, mas se isentar é o seguinte. Um, se isentar vamos tentar é o seguinte, passar o menos. é Eu não tenho opção, eu não tenho opinião sobre eles. Isso é se isentar. Eu não participo dessa briga. Isso é se isentar. A gente não fez isso. A gente falou, eu sou contra os dois. A gente pegou a pior posição possível. Eu sou contra esse e sou contra esse. Cara, mas você vai apanhar dos dois lados, mas é o que a gente acredita. O Kim Kataguiri, e, e, e uma coisa que também as pessoas é, é, tem, dão uma impressão: o MBL acabou, o MBL é irrelevante. No pior momento do MBL, que foi quando você teve o segundo turno entre Lula acumulando todas as forças de esquerda e o Bolsonaro acumulando todas as forças de direita, o Kim Kataguiri fez uma campanha para deputado federal, batendo nos dois, sem fundo eleitoral e teve 300 mil votos, cara. Isso, nenhum deputado do Brasil teve isso a galera jovem em São Paulo bota nele. Mano. Não, mas não é só jovem, não, cara. Tá o, o cara que tem um público só jovem não tem 300 mil votos. O lance é o seguinte: é, a, a, a gente, a gente, eu vou te dizer uma coisa. Quando o Titanic tava arrumando pro iceberg, o primeiro cara que falou lá de cima tem um iceberg. A galera primeiro não acreditou. Falei, ah, não quero ouvir isso. Nós somos esse cara. A gente falou, gente, eu sou contra o PT. Para ser contra o PT, não dá para apoiar o Bolsonaro. Porque o Bolsonaro está ajudando o PT. O PT vai voltar. Nós estamos falando isso desde 2019. O PT tá gigante, o PT tá voltando. O Bolsonaro está fazendo com que as pessoas parem de apoiar o Bolsonaro. Você criticava o Bolsonaro, cara? Ele não falava assim, pô, você tá certo, vamos ver, ou, pô, acho que você tá errado. Não! Você me criticou, você é um traidor, todo mundo atacando ele. Peraí, meu. Pô, eu vou, eu vou dar um exemplo, por exemplo, do André Guedes. O André Guedes é um cartunista que Sim. ele fez os zumbis de Brasília. E ele, meu, defendeu o Bolsonaro até debaixo d'água. O dia que ele fez uma crítica, nem lembro qual foi, acho que foi o Flávio, não foi nem ao, ao Jair. Ele fez uma, cara, o, o Flávio Bolsonaro é um rachador. Se ele não for me processa, Flávio. Você é um rachador, você é um ladrão, ladrão, tá? O Flávio Bolsonaro é rachador. E por causa da rachadinha do Bolso, do Flávio, que tem a ver com o Jair Bolsonaro também, porque o Queiroz é amigo do Jair, não do Flávio, tá? E os funcionários rodavam todos, a gente teve P PGR petista, a gente teve Cássio Nunes, a gente teve Sansa, tudo isso que você, que eu já falei aqui. Então a gente falava, cara, não dá. Eu não estou isento. Eu estou falando que para combater esse, esse aqui não serve. Mas eu vou perder dos dois lados. Eu vou perder dos dois lados. Mas eu prefiro falar a verdade. Mas eu acho duas coisas isso aí. Uma, primeiro eu acho que o Bolsonaro queria disputar com o Lula. Eu com acho, certeza. Assim, que ele o Eduardo falou isso. Ele articulou, ele queria disputar. Sim. O Eduardo falou isso? Falou, ele falou: é, é bom o Lula solto. É, ele, ele, ele queria disputar com o Lula, porque eu acho que se fosse outro, ele poderia perder, Sim. entendeu? Ah, sei lá, o Bolsonaro e outro cara lá. Se não fosse o Lula, ele ia perder. Então, eu acho que ele articulou para o Lula sair, Sim. minha opinião. E eu acho também que o MBL cresce muito com a vitória do Lula é bom pro MBL. Eu acho que é o, o seguinte, o PT no poder. Não, eu, eu não acho que o, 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 o PT no poder é bom pro MBL. Eu acho que a coerência é boa pro MBL. Se o Bolsonaro tivesse ganhado, a gente ia estar tá na mesma na mesma questão aqui, por quê? Porque ele ele não ia mudar. Ele não ia fazer um bom governo. E a gente não tava Vocês criticando. ia estar tá apanhando com o Bolsonaro no poder. Como a gente tá apanhando agora do PT agora e crescendo? Não tá mais. O agora, quê? agora o povo gosta assim, que bate no PT. Não, cara, Tem uma parte lá, de lá, gente lá, que lá. gosta, que bate no PT. O, o que acontece, o MBL se... cresceu com isso. Eu acho o seguinte, cara. O MBL, ele vende, a gente sofreu muito no começo e a gente começou a crescer de novo final de 2020, quando a gente começou a crescer de novo. 2021 a gente continuou crescendo. 2022 a gente deu uma estagnada no crescimento para a eleição, porque aí ficou muito polarizado o Lula e hum, Bolsonaro hum. e depois da eleição a gente continuou crescendo. Se o Bolsonaro tivesse ganhado, a gente ia continuar no mesmo ritmo. Eu não acho que é, o, o Lula ter ganhou eleição foi. Nossa! Agora. Não, não, não. Eu acho que o MBL estava na mesma tocada de sempre. E digo mais, cara. É, os bolsonaristas se apoiaram tanto no PT para ele se manterem no poder que eles fortaleceram o PT a ponto do PT voltar de verdade. Aí, gente, aí o nosso papel é o quê? Aceitar isso? Falar, não, beleza, vocês deixaram o PT voltar aí. E aí, os caras falam, não, vocês são irrelevante. Aí depois que o PT ganhou, ah, vocês fizeram o PT ganhar. Peraí, ou eu sou irrelevante, <laughs> ou eu fiz o PT ganhar. Escolhe aí, mano. Né? Agora sim, a nossa história sempre. Cara, vou dar um exemplo pra você. Ninguém faz mais oposição ao governo do Lula do que, o, do que o Kim. Ninguém. O Kim foi o cara que descobriu o documento do Flávio Dino que ele sabia do dia 8. Ele descobriu o documento lá, com QR Code, é. com Por que a assinatura do. Não deu, do deu nada aquilo lá. Porque nós estamos no Brasil e porque o oposição não fez nada. O Flav... Irmão, vamos lá. O Kim Kataguiri achou um documento que provava. Não é que ah, ele achou, que ele pensou. Não, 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 Ele recebeu o documento. Ele deu o documento como recebido. Tem o horário, tudo certinho, com QR Code. E transmitiu isso para o governo do DF. Sim. O Flávio Dino fez isso. O Kim achou o documento e falou: está aqui, ó. Jogou na CPMI do dia 8 de, de janeiro. Politicamente, a oposição não soube. Aproveitar. Jogou-se isso fora. Aí o mesmo Flávio Dino foi indicado por STF. Os senadores bolsonaristas votaram a favor do Dino, cara. <laughs> Aí o nosso papel falar: não, pelo menos eles. Tão com o Bolsonaro. Aí não dá, cara. E existe uma coisa, cara, que você é vai entender. O Cajuru falou quando foi votar no Dino? Não. Do lado de Goiás, ah, senador? É que o Cajuru também, ele fala, ah, fala tudo cara, que ele quiser. Mas é foda, né? Tipo assim, eu que sei que, que meu eleitorado vai brigar comigo, mas eu vou votar nele. Eu não acho que ele que ele, cara, que ele pensasse de verdade. Não, mas é foda, né, mano? Tipo assim, eu sei que meu eleitorado vai brigar comigo, mas eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso porque é o seguinte, eu sou senador, tenho oito anos de mandato, daqui sete anos e meio todo mundo esqueceu e eu é. levo umas verbas lá e consigo meus votos, é isso. Pô, mas se você sabe que os caras que botou em você não vai gostar, por que que você vai fazer uma merda dessa, né? Porque, porque você eles, não representa. Você... Aí ah, eu vou te explicar porque é não, é não, não eu vou te explicar mas... porra porque... nenhuma. Como que funciona hoje no Brasil, infelizmente? As pessoas não sabem a diferença entre vereador, deputado estadual, não. deputado federal e senador. O senador, qual é a função original do senador? A, a ideia, inclusive quando você olha o, o, plen, o Congresso, você vai ver dois prédios, um negócio assim e um negócio assim. O negócio assim, ele é maior. Ele representa uma panela onde vão se fervercer os ânimos da sociedade e a Câmara dos Deputados. Então são mandatos curtos, né? Quatro anos. Quatro anos. E você vota as coisas, discute, tarará. A ideia do Senado é o seguinte, é uma casa menor, eleição majoritária, três por estado, com pessoas mais velhas, então você tem que ter 35 anos ou mais, com mandatos de oito anos, então você vai estar distante dos anseios imediatos da população, para você ser a tampa da panela. Para você falar, vamos pôr panos quentes. Essa é a ideia do Senado. O que, que os senadores normalmente fazem hoje? Os caras se vendem pro governo. Fala, governou, voto tudo com você. Ninguém tá prestando atenção. Só que eu quero verba. Inclusive verba de orçamento secreto. Aí o cara pega aquela verba. Leva na cidade dele, ou no, na região onde ele tem voto. Reforma uma praça. Reforma uma escola. Faz um, sei lá, uma quadra. Olha como eu estou trabalhando. O senador Joãozinho trabalha pelo povo. Ele gosta de você. Ele reformou a escola com o seu próprio dinheiro. E a galera, meu... Esse trabalha mesmo, meu. Na próxima eleição eu vou votar nele. Esse é bom. E o cara fica nisso. O cara fica nisso. E aí existem os casos mais graves. Você pega, por exemplo, o Renda Calheiros. Renan Calheiros, ele domina os meios de comunicação do, do estado dele. Acabou, velho. Você abre uma rádiozinha, você tem que falar bem dele. Senão você não recebe verba estatal. E se você falar mal dele, ainda ele manda te fechar. Aí você começa com os currais eleitorais. E aí o Brasil continua nisso. Já era. Então é isso. Aí, aí, vamos lá. Nós queremos ser disruptivo. Nós queremos acabar com isso. A gente vai acabar com isso como, cara? Com idolatria, velho? Com passação de pano? Não dá, meu. Não é que eu tenho que ser perfeito. Mas você não pode roubar, cara. <laughs> Senão você tem rabo preso, cara. Mas, é a hora que mas não te dá avô... a é uma sensação de estar tá enxugando o gelo, não, cara? Hum. Eu vou te falar porque que essa sensação, é lógica que a gente tem, mas ela é superada por outra. Porque eu tô vendo, de verdade, o MBL crescer em coisas que tecnicamente não são vendáveis. Vou dar um exemplo para você. O MBL criou uma revista impressa, chama Revista Valete. Uma revista grande, Poxa, cara. É boa, pra custa caramba. custa 150 reais. Não é um produtinho. Ah, um gibi da monedia. Não, 150 pau numa revista. Impressa, mano. Tá vendendo pra caramba, velho. Ou seja, a demanda por conteúdo de qualidade que a gente não imaginava. Cara, como é que pode, como eu te falei, é, é, a gente fazer um clube entrar em 8 mil pessoas? Como é que pode a gente fazer uma academia? A gente tem uma academia, o MBL tem uma academia onde você aprende a falar, a escrever, a ler, a interpretar, a história, tudo. Nós temos mais de 3 mil alunos, cara. Então, pera, as coisas estão acontecendo num ritmo lento, no, mas do jeito que tem que ser, de baixo para cima. Criando as lideranças, ensinando as pessoas, colocando o tal do senso crítico na cabeça delas. É uma parada a longo prazo. É a longo prazo. Que esse, você exatamente. não vai ver o resultado. Eu acho que vou, sim. Você acha que vai? Eu acho que vou. Eu acho que vou porque é o seguinte, cara. Eu não acho que assim... As pessoas têm, principalmente lideranças políticas, elas têm ambições muito muito imediatistas. Eu quero ganhar a próxima eleição. Eu quero fazer o próximo presidente. Eu quero ter um cargo... No... Se você ficar com esse pensamentinho, você fica igual a biruta. Você vai cada hora para um lado. Para onde o vento está soprando, você está indo. É o que a gente vê, por exemplo... Sei lá, não quero citar nomes aqui, mas enfim, você vê a galera fazendo isso. Agora, quando você tem um projeto de longo prazo, fala, cara, eu acho que o meu projeto é para os próximos 20 anos. Eu quero formar uma base de pessoas, para essa base de pessoas influenciar outras pessoas, para a gente ter lideranças em vários lugares do Brasil, para a gente fazer vereadores, para a gente fazer deputados estaduais, para a gente fazer deputados federais, para aí a gente pensar no executivo, que aí a gente chega com um plano robusto, que foi o que o PT fez. O PT é tão gigante, tão forte, tão poderoso, porque eles não pensaram assim, a gente precisa ganhar a próxima eleição. Não, a gente precisa ganhar o Brasil. Que segundo o Zé Dirceu é diferente, inclusive, de ganhar a eleição. Esses caras ocuparam espaço em tudo, cara imprensa, academia, é, academia que eu tô falando assim, universidades, etc. Sim. Poder judiciário. Esses caras estiveram em todos os lugares que eles puderam estar. Eles ocuparam todos os espaços, cara. Eu não sei, cara. Eu acho que o PT, sem o Lula não é nada, assim, né? Puxa, Você que pensa, cara. O não, Lula é a maior cabeça do PT. É, o, o Lula é o seguinte: sim. o Lula, é, ele, ele é... é hegemônico. O que o Lula mandar, vai fazer. Quer ver um exemplo recente? A Marta Suplicy, quando o PT tava na pior, quando eles estavam na crise, assim, o PT perdeu a prefeitura, a galera tava tirando estrelinha do PT do, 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 do nome, não sei o quê. A Marta pulou fora e foi pro MDB. Assim, o partido da traição, o partido do Temer, o partido do golpe. Ah, que traidora! Agora o Boulos falou assim: eu quero ela de vice, volta ela pro PT? Sim. A galera do PT ficou pistola. Falou: meu, como assim? Essa aí traiu a gente. Essa aí é, uma, é da elite paulistana, mora num apartamento no jardins. Foi lá pro MDB, agora vai voltar e sentar se na janelinha? O Lula falou: vai. A galera: tá bom. E é isso, cara. Então o Lula, ele centraliza a tua liderança agora. O Lula saindo, sei lá, ficando velho Fica e morrendo. Fico. Isso não se perde, a estrutura tá lá. Sim. Alguém vai tomar essa estrutura. Pode Mas ser não que. Tem racha. essa pessoa? Não tem ainda. Só Quem só vai a ser? A né? Pode ser a Janja, pode ser a Glaze, pode <laughs> ser o Boulos. Ah, meu ah, pode ser muita Pode ser o Haddad. Ah, você, é uma briga, cara, a de Asa, ali. Não Sabe o que, que acontece nesse momento? Assim, aí acho que eu. Só falar uma coisa, ah. eu não tô falando de apoio público, tá? Isso. O apoio não. da estrutura Entendi. é outra Entendi. história. Exato. Entendeu? Só que aí tem duas coisas. O apoio público já não será o mesmo. Também não é o certeza. mesmo. Com certeza. E eu vou te falar, falar Lula, uma coisa. O Lula. o Lula aqui dentro, todo mundo vota tá respeitando ele. Quando ele sai, pode ser a Janja, mas pode ser qualquer outro. E ninguém um desses aqui, nenhum desses outros discutiria com esse. Mas entre eles há discussão, ah, porque essa vaga aqui, que esse quer, esse aqui quer que é igual. Esse aqui que é igual. Sim. Então sim. ali, internamente, você já cria. Cara, a gente torce para que aconteça uma com eles. Vai ter uma. O, o que aconteceu com, com o Império do Alexandre o Grande, né? Quando o Alexandre o Grande morreu, ele falou assim pros seus generais: tá, e aí a galera ali no leito de morte, aí, velho, quem é que vai. Ele falou assim: que herde o melhor. E os caras se mataram e uhum. dividiram tudo. É, <laughs> é, mas do lado bolsonarista também, eu acho que é do mesmo jeito. Também assim, acho. Tá? Sim. Recentemente a gente tava com um deputado lá no podcast bolsonarista e, e perguntando para ele quem que vai ser o nome. Ele mesmo falou: falou, cara, o nome. Na verdade, ele falou assim, ó, a direita do Brasil chama Jair Messias Bolsonaro. Mesmo o cara estando inelegível, quem é. ele falar vai ser quem as pessoas vão votar. sabe? Então, é, então assim, vocês acham isso legal? É isso que a gente quer? Eu quero isso. A direita do meu país é o nome de um homem. Pelo amor de Deus, isso é o oposto do que a gente quer. Cara, eu, na verdade, eu acho isso um teatro. A gente tem muita coisa que nós, eleitores, nós não enxergamos, nós não vemos. Tá? Vou te dar um exemplo. No dia desse podcast, eu falei daquele deputado que chorou lá na tribuna. Lá da, Qual deles? Teve um que chorou lá, que tomou um tapa na cara do petista. Ele tomou. Eu não sei Oi. o nome dele, deputado federal. Ele tomou um tapa na cara, subiu na tribuna e começou a chorar. Ah, sim, o, o, ele tomou um, tapa do, tomou um tapa do petista e e começou a chorar dico, lá em cima cara, desculpa tipo, oh, eu não, não quer viver isso mais tal então, cara eu eu, eu falei eu falei desse cara com esse deputado que tava com a gente e aí ele não falou nada falei, oh, E aí que Bolsonaro subiu lá e chorou e tal e ficou caladinho falou nada mudou de assunto a hora que acabou o podcast ele oh, Ó, oh, cara, deu uma vontade de ir, a hora que você falou do que cara lá, não sei o quê. Que lá foi uma vergonha e então... tal. Claro que foi uma vergonha. Então, assim, cara, cara, tem tanta coisa assim que os caras escondem, assim, que é É pra caramba, irmão, saber. assim. Não, eu falo, Albertinho, você sabe que eu falo. Mas é, deixa eu falar uma cara, parada que você, você vai saber. Me fala uma coisa. Você acha certo a, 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 a gente a gente ter um, um. É que eu, eu não quero ficar aqui falando de Bolsonaro, porque pra mim, vou até dar uma encerrada nisso, porque assim, hum. o, o Bolsonaro tá inelegível. Hum. Ele não vai recuperar a inelegibilidade dele porque não interessa para ninguém. O para o TSE interessa que ele seja elegível não? Para o para Nogueiras, Valdemar da Costa não interessa. Não interessa. É melhor ele inelegível. Não inter... para ninguém que está no poder estabelecido. Interessa Jair Bolsonaro elegível? É melhor um cara mais previsível. Sei lá, um Tarcísio, um, um outro que dê para trabalhar melhor para esses caras. Eu discordo. Não, pra quem que é bom, Bolsonaro é elegível. Porque quem não tô vence... falando para, o, para as é. pessoas, tô não. Assim, eu falo assim pra, pra quem tá porque lá dentro. Porque quem vence no final é quem tem a menor rejeição. Não. E a dele é grande. A do Bolsonaro é grande também. Imagina, o segundo turno da eleição foi entre os dois candidatos que mais tiveram rejeição. Isso. Quem mais tem rejeição. Sim. O único que tem rejeição tamanha quanto o Lula é ele. Sim. E os dois o... ganharam. É, mas o Tarcísio não tem essa rejeição. E aí passa o Tarcísio. Com... Não entendi. Também Numa eleição entendi, final, não. é porque é o seguinte. Lula, é, é como se fosse o Bolsonaro. Se o Lula não estivesse. Ah, entendi. Qualquer você pessoa ganharia do Bolsonaro, eu acredito, eu porque o Bolsonaro Sim, teria rejeição muito grande. Que falar, qualquer pessoa qualquer outro, do que teria sistema, o, o, pro, o o Bolsonaro com o Lula, pro sistema. É positivo. Sim, com certeza. Eu entendi o que você está falando. É Se sai o Bolsonaro e entra um Tarcísio, o Tarcísio tem menos rejeição. Menos logo, rejeição. Logo... O PT está em mais risco. Muito mais. Eu entendi. Caralho, é um, é um o Lula raciocínio, vai soltar o Bolsonaro, mais. então? Vai tornar ele. Posso elezível. falar? Posso falar. Para o Lula, isso interessa. Para o Lula. Porém, vamos lá. A gente tem que lembrar. Isso é uma raciocínio mais complexo aqui que eu vou trazer. E vai ter galera que, que não entende isso. O, o mundo não é preto e branco. Direita e esquerda. Não é. Vamos lá. O Alexandre de Moraes. Não é petista. O Alexandre de Moraes foi indicado pelo Temer e ele já foi secretário do Alckmin. O Bolso... Se você fosse escolher uma vertente política ou um partido político para o Alexandre de Moraes, teria que ser PSDB. O Gilmar Mendes também. Inclusive, o Gilmar Mendes já combateu o PT e neste governo, inclusive. Não estou falando que ele é bom, estou que... falando só. Então, para estes caras, não interessa. E quem decide é o TSE. Você acha que o TSE vai passar por cima da própria decisão para voltar o bolsonaro eleito porque o PT quer não, não, não consegue não tem essa, o PT também não tem é, essa, é, esse poder ó oh, volta o homem aí que eu quero voltar a ganhar a eleição não tem então, você então, não é. acha que, que, que os poderes estão muito alinhados com certeza com certeza porque assim eu falo, é, não é não é ah, faça isso por isso é pô a gente está junto né Vamos manter do jeito que tá. Não, eu entendi, mas é que eu acho que aí também existe uma questão da imprevisibilidade do próprio Bolsonaro que também não interessa uhum. para o TSM. Isso, né? Ele é. é. Ele mas é... também, é... E de novo, é tudo especulação. Eu acho, eu sim, acho. que eu acho, né? O meu também é um achismo. É sabe de que seria isso. É o meu filho. Mas, é, enfim, assim, é uma questão complicada. O fato é o seguinte: o brasileiro tem uma mania, muito triste, inclusive, de se apoiar num nome. E achar que todos os projetos devem ser construídos em volta da popularidade desse nome. Para tudo, a gente é assim. E a gente não deveria ser assim. A gente deveria ter um projeto é, de ideais com os seus representantes. Beleza? É uma... É uma assim, o, o meu projeto não é você e o que estiver na sua volta. O meu projeto é este e você está orbitando o meu projeto. É o contrário. Não é a Lua... Não é o, o, o Sol que orbita a Terra. É a Terra que orbita o Sol. É assim que deve ser. As pessoas orbitando o projeto. E não... O projeto orbitando a pessoa, Sim. porque a pessoa é muito falha. Eu vou dar um exemplo, por exemplo, do, do meu caso. Se o MBL fosse eu, o MBL tinha acabado. Eu mandei o áudio, fui caçado, acabou, o MBL acabou. Mas não é o MBL é muito maior. Se eu morro, o MBL continua. Se o Kim morre, o MBL continua. Se o Renan morre, o MBL continua. E, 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 e não é assim com o bolsonarismo. Se o Bolsonaro morre. O bolsonarismo não morre, mas ele, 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 ele assim. Fudeu, ele ele, ele perde um pilar, assim, tipo, o cara os caras vão ficar perdidos. Haja vista que já está vindo briga pelo spoiler. Já estava tendo muita briga para ver, ver quem vai ser o protagonista de tudo isso, né? É, enfim, eu pessoalmente acho que o caminho para a direita brasileira é, não, não é ficar buscando revanche, se nada. Não, só deixa para trás. Vamos ver o que é bom, o que, que de fato traz resultado para bater de frente com o PT. Porque o PT tá aí para ficar no poder mais 20 anos pelo menos. Os caras são fogo, mano. Nós somos de um plano estruturado para acabar com os caras. Para e pensa. Nos últimos 20 anos eles perderam uma eleição. Só. Nós temos que ir para cima desses caras de uma maneira eficiente, cara. É um plano bem feito, com pessoas que estão fim de trabalhar de verdade. Você acha que o Kim tem chance de virar prefeito aqui de com São Com certeza. Paulo? Com certeza absoluta. Com certeza, porque é o seguinte, Você cara. Vai bater de frente com o Boulos, no caso. Vai bater de frente com o Boulos. Vai ser porque, os dois. Quem, ali. quem são os três? Os três que estão disputando o a atual, vaga. O atual prefeito. O atual prefeito. O Boulos, que, a meu ver, já está no segundo turno, e o Kim. Vamos ser sinceros: o atual prefeito. As pessoas, primeiras não sabem nem quem ele é. Tá? Diferente do Bruno Covas, que também não tinha carisma nem nada disso, o Bruno Covas ele era um excelente político de articulação. Eu vou, eu vou falar uma coisa pra você. Por que, que o Bruno Covas virou prefeito? O Dória, quando ele foi disputar a eleição de 2016, ele chegou com grana, falando: sou de direita, sou empresário, tarará, tarará. Popularidade crescente. O PSDB falou assim: então vamos te dar a legenda. A maioria do PSDB não gostou. Não gostou. Principalmente as aulas mais à esquerda. Ele falou, então vou chamar o Bruno Covas, que é um grande nome do PSDB, para ser o meu vice e ele vai apaziguar os ânimos. Então ficou Dória e Covas com o PSDB apaziguado. Beleza. Sim. Aí o, o Covas chegou. Então você está falando de um político que chegou lá pela sua grande capacidade, pelo nome tudo, de articulação. O Ricardo Nunes não. <coughs> o Ricardo Nunes não. O Ricardo Nunes não tem articulação. A gente que ele tá brigando agora. Com o presidente da Câmara, etc... O Ricardo Nunes não tem carisma... O Ricardo Nunes não tem resultado para apresentar... Ele só tem uma coisa, o Ricardo Nunes... A ele marca, tem dinheiro não. em caixa... E aí o paulistano vai ter que escolher... Você vai ser enganado de novo? Você vai votar no cara... Que assim faz a coisa mais velha que tem... Que é o seguinte... Na véspera da eleição, ele asfalta a tua rua? Isso é suficiente... Ah não, minha rua agora tá asfaltada... Eu vou votar no cara... Pô, bicho... É isso que a gente quer... Ou você vai votar no cara que deixa... Assim, você não consegue sair na rua com o celular na mão, cara. Você é assaltado. Você não consegue fazer uma ligação na rua, mano. Você é assaltado na Paulista, cara. É, vai mas votar. isso tá todo o Brasil. Isso tá é, não, mas São Paulo. Lá, lá no interior também eu tô assustado. É. Velho. Tipo cara, é assim, criminalidade aumentou, calma cara, mano. Todo dia você tá pegando notícia. É, roubou, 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 assaltou. É, eu também senti, assim. que piorou ma, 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 demais Mas deixa eu te falar mesmo. uma coisa. Você acha que é, é, não é um problema crônico de São Paulo, em vista do que a gente tem que só aqui tem desse tamanho que é a Cracolândia, cara? Como é que pode um prefeito admitir? A Cracolândia tem outros lugares. <coughs> não, não, não. Mas o tamanho é de São Paulo é só aqui. Ah, mas é, tudo de São é... Paulo é maior, mano. <risos> <risos> Pô, por isso mesmo que <laughs> a gente não pode deixar, cara. <laughs> é um exemplo. Você tem uma cidade né? o é um orçamento né? de São é um Paulo, exemplo. com o centro é. de São Paulo, com a riqueza histórica, Verdade. cultural que nós temos. A gente vai deixar. 400, 500 noias. Cara, não dá, né? Pelo amor de Deus, meu. Não tem um para falar, meu irmão. Acabou. Acabou essa palhaçada. Arthur, ah. eu vou te falar. Você já viu como é que forma a Cracolândia ali? Cara, tem eu vi um vídeo. vídeo aqui. Aqui. É bizarro. o dorme perto da Cracolândia, cara. Sim, eu, cara, eu o o cara vai lá e para uma banquinha e aí começa a formar a cara. Em, em 20 minutos tá congestionado de gente ali cara você entende que é tipo uma abelha rainha que põe ali todas Sim. as outros marimbondos abelhas vão colar naquilo ali cara você vai ali tira ela dali eu sei lá não, não vai tirar mas vai dispersar cara você, pelo menos você consegue ter um comércio ali naquela rua você consegue manter um monte de empresa que que tá se fudendo ali é. naquele pedaço. O, o que o, o, a solução para Cracolândia, em São Paulo, cara? Ela não é uma solução simples. Não tá? é. Mas é um conjunto de ações que devem ser feitas que a gente vem batendo. E eu vou te dar a razão pelas quais cada uma não é feita. Número um, plano diretor. O que, que é plano diretor? Plano diretor é a regra para você construir coisa na tua cidade. Nós temos um plano diretor. absurdo, é plano de desenvolvimento, de desenvolvimento absurdo, né? Exatamente. Que restringe o potencial construtivo dos dos terrenos. Então você tem um terreno, você tem que ter recuo, tem que ter limite de altura, você, você não consegue usar o terreno. Então você não dá vida para a cidade. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, leis de zoneamento. A lei de zoneamento é uma derivada do plano diretor, que é a regra para você usar o imóvel que já tá lá. Então você tem esse imóvel. Esse imóvel pode ser um podcast? Pode. Pode ser uma pizzaria? Pode. Esse imóvel pode ser uma escola? Não pode. Isso é lei de zoneamento. Por que que não muda? Sentirinho. Não faz sentido nenhum, cara. Você pega, por exemplo, na Espanha. O que, que os caras faziam? Você tinha esse prédio que era uma casa colonial. Amor Qual a vocação desse imóvel? Puta, é fazer um museu, fazer uma pizzaria, fazer, fazer uma, uma boate, balada. Faz. Mantém a fachada e faz, e dá vida pro lugar. Meu, maravilhoso. A gente sai daqui para ter essa experiência em Buenos Aires, em, sei uhum. lá, em Paris. A gente tem que ter aqui. Beleza, fez a parada, certo? Por que que não faz aqui? Porque aqui a gente tem... Os, as associações de bairro que tem um pensamento ridículo lá perto do João Dória, no Jardim Europa, no Jardim América, que é o seguinte: não, meu bairro é bairro só de casa. Minha casa custa 20 milhões de reais, irmão. Aqui para morar do meu lado, não vai morar um cara que vai comprar um apartamentinho de um milhão e meio. Aqui eu só quero meus vizinhos com de 20 a 30 milhões. Então esse bairro aqui não vai mudar o zoneamento. E não tem um prefeito pra chegar e falar, irmão, vai mudar. Vai mudar. Você pega a vista aérea da cidade. Você pega os melhores lugares para morar, que é por exemplo Ibirapuera as assim, uf. ou seja, você tem um baixo adensamento, baixa verticalização, poucas pessoas morando nos melhores lugares de São Paulo. Tá errado! A cidade está crescendo em volta nas periferias. Quando você cresce nas periferias, você não leva esgoto, você não leva educação, você não leva lazer. Você quer o que Marginais. Os marginais cometem crimes. Então você precisa, precisa. De plano de diretor, e lei de zoneamento que traga o cara pro centro da cidade. Esse é o primeiro ponto. Cara, o Kim não dá conta de mudar isso aí, velho. Né? Opa, mas calma que não eu vou chegar lá. Conta, não dá conta. É muita lá. gente rica que mora nesse não, eu vou, lugar. calma, né? eu vou chegar lá, eu vou chegar lá, eu vou chegar lá. Terceiro ponto: que nós precisamos fazer, que é urgente. Nós precisamos acabar com o excesso de tombamento em São Paulo. O que, que é, é tombamento é foda. É Então assim, você tem um imóvel. Também, ah, tem um imóvel um dia, Dom Pedro espirrou lá dentro. Agora ele tem um valor histórico. Você não pode trocar a lâmpada. Eu não tô brincando. Você não pode. Se a lâmpada tiver dentro de um gesso, você não pode trocar a lâmpada sem o um cara do governo falar, troque a lâmpada. É ridículo. Que é a cidade que mais tem imóvel tombado, É ridículo. Do mundo, é é um negócio ridículo. assim. Cara, é nossa, é ó, do mundo, pra Você tem uma ideia? O centro de São Paulo tem mais imóvel tombado que o Rio de Janeiro inteiro, que foi a capital do Brasil, irmão. É, eu, eu acho Como é que, que é um pode? dos maiores do mundo. Não, a gente cara, tem terreno, hoje, né? tom ah. terreno. O não, terreno não, tá tombado terreno, porque não. ele tem valor histórico. É, não, que é, Não, não. Você tem Você não, não pode construir aqui porque você vai estragar a vista do imóvel tombado ah, Vá se ferrar, meu. Mano, você tem um palácio ali que, porra, tem toda uma história. Que é uma construção monumental. Que você olha e seus olhos realmente se encantam com a beleza do lugar. Vamos tombar é isso coisa, aí mesmo. É preservar, é passado histórico. Cara, você tem uma casa ali que, que. Que é legal. Comum. Como tiveram várias. Sim. Vai lá em Diamantina e vai ver isso. Você quer viver esse momento? Tem lugares para você fazer isso. É isso aí. Sabe? Não, não, não agora, justifica só, que o, mais. Se não me engano, não sei se estou falando besteira aqui, mas onde é o Parque Augusta ali, é tombada aquela porcaria, velho. <laughs> Foi um, meu, um lugar com <laughs> árvore, cara. Você fala, não, pô, tem árvore, arborização é um motivo. Agora, tombar, velho. Pelo amor de Deus. Mas enfim. Tombamento. Aí tem outras duas coisas. Número um. Hoje, a gente tem que tocar o dedo na ferida de que fazem em São Paulo, que é a assistência social centralizada. Isso não existe em lugar nenhum do mundo. Você não concentra os esforços sociais no uhum. centro da tua uhum. cidade, irmão. Você uhum. tira o cara lá da periferia, onde o cara tá lá perto do pai dele, perto da mãe dele, perto do irmão dele, perto do amigo dele, perto do professor dele. Você tira o cara Dos de lá. Dos amigos dele. Joga ele na Praça da Sé. Pro Júlio Lancelot te dar uma sopa, galera meu. Ele é muito bonzinho, meu. Você vai brigar com o Santo Padre de novo? Pois filho, é, velho. Não vai pode fazer isso. Você tem que espalhar o atendimento social. A, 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 o, o atendimento social tem que estar tá onde o cara está, não sendo a cidade. Sim. E ter, e o quinto ponto. Você vê que eu deixei por último de propósito. Depois de tudo isso, você precisa de repressão. Você precisa pegar o traficante e você precisa internar compulsoriamente o usuário. Ponto. E a lei já existe. Você sabia que já existe a lei? Você pode internar alguém compulsoriamente. Por que que não se A interna? Força, pode pegar pode, o cara. Pode, pode, porque você precisa do de acessão, um médico. O médico vai falar: "Cara, você não tem condições, está assinado aqui. Sim. Se esse médico assina, o Ministério Público vem para cima. Bom, e ninguém quer bancar. Por que, que o Kim tem condições de fazer isso? Porque o Kim ele já falou: eu vou pegar todos esses médicos que vão assinar e eu vou pôr o meu na reta. Você vai processar o prefeito. Você não vai processar o médico, você vai processar o prefeito. Ele comprou a briga, ele comprou a bronca. A bronca é comigo. A ação, a ação vai ser do, isso do aí, vai isso ser isso do aí é mais fácil, vai ser do executivo. O é é um é programa da prefeitura de internação compulsória. É isso, vai internar compulsoriamente o cara é nóis, o cara não tem condições de responder o nome dele, o Você cara tá que, escravo. É, é isso, essa tem que fazer. ONG que anda lá no centro, os caras pega muita grana. Meu irmão, vou te falar uma coisa, não só eles pegam muita grana. Como eles pegam grana através de contratos que são despadronizados. Isso é um absurdo. Se eu tenho, eu tenho uma prestação de serviço para fazer, você tem uma ONG ele tem outra. O contrato tem que ser igual, cara. Você concorda comigo? É o mesmo Muito. contrato. É, a, é o mundo inteiro assim. É um contrato padrão. Vocês vão disputar esse contrato padrão. Aqui não. Aqui é um contrato para você. Um jeitinho que é nosso aqui. Para você já é outro. Para você já é outro. Aí você tem centenas de OS que chamam. Com centenas de contratos diferentes. você que falou que custa 50 mil reais para limpar uma rua daquela? Eu vi. Eu não eu lembro vi agora, não vou lembrar. Eu acho que era 25. Para fazer não uma limpeza, agora. Mas da limpa rua mais do que é duas vezes por dia. Três vezes é, por dia, né? É. Que eles fazem. Cara, é, é que é, lá irmão, é bom para muita é, gente. Ali, irmão, nós ali, irmão, nós não não temos uma ONG acabar. aqui. Eu sou o prefeito. Eu sou o secretário. Você tem uma ONG. Eu, a gente te facilita aí. Você dá uma, livada, uma limpada na rua. Eu jogo aquele orçamento da tua mão. Depois, quando precisar, a gente né, tá junto aí. Pra que que eu vou acabar com isso? Deixa os é lá. É isso, irmão. São Paulo é isso. Aí... São Paulo tinha que ser 24 horas. É Exato. Aí, vamos lá. A é... dinheiro, galera é... é... galera transitando. Vamos, turista, vamos falar uma coisa por... pra você. Vamos lá, vamos lá. O Bolsonaro vai apoiar quem? O Ricardo Nunes. Ricardo Nunes, irmão, que é o dono da caneta, que tá fazendo isso que eu tô acabando de falar, cara. Não é aquele Ricardo Salles que também não, não, não. no jogo Aí, ali pra ele, ó, pra esse, ele é um, esse é um exemplo. O Ricardo Salles, vamos lá. Eu discordo do Ricardo Salles. Foi ministro mas, do, do Bolsonaro. Mas né? o Ricardo Salles foi ministro do Bolsonaro. O Ricardo Salles concorda com o Bolsonaro. O Ricardo Salles tá ali, ó. o que o Bolsonaro fala, eu aprovo. Eles estão juntos. Ele fala, eu quero sair prefeito. Me libera do, do PL. Eu procuro outro partido e você me apoia. Bolsonaro falou, boa sorte aí, Ricardo, mas eu estou casada é com o Valdemar. E o Valdemar é a mulher do casamento, então eu tenho que apoiar o Ricardo Nunes. E a gente fala, meu, mito, cara. Eu não consigo, cara. Me xinga, me xinga, me chama de traidor. Eu não consigo. Eu não consigo me ajoelhar pra esse cara. E o Tarcísio, quem que ele vai apoiar? O Ricardo Nunes também. Também? Tá aí, ó. Tá aí. Essa é a verdadeira direita que a gente quer. Não, mas o Tarcísio ah. é um bom governador pra São Paulo. O Tarcísio é um governador razoável. Ele é um bom governador? Foi o melhor governador dos últimos tempos do Estado de São Paulo. Boa pergunta, cara. Não, boa pergunta. Isso aí a gente tem que analisar ponto a ponto. Mas é, eu não vou falar mal <laughs> dele porque eu acho que não, <laughs> não é, é, é sério. Cês... Eu, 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 é, hoje, é. Eu não, hoje eu já não tenho se falar assim, me, eu não tenho elementos para defender uma posição. Mas eu acho que ele faz um governo razoável. Eu acho que falta algumas coisas do Tarcísio, como por exemplo enfrentamento à cracolândia, cara. Isso é papel dele, meu. Tem que ir para cima. Uhum. Como é que o atual governador hora, vai para o atual perfeito que tem um problema? Flagrante no centro de São Paulo, cara. Alguma coisa tem que mudar. A gente vai fazer o quê? A gente vai votar no mesmo? Não, mas contra é... o Boulos, vou votar no Ricardo Luiz. Porra, bicho, aí também. Aí então entrega a cidade logo pro Boulos. É. Não é fogo. É, até cara. porque se você não entregar, talvez ele, ele, ele acabe invadindo. <laughs> Já, então que o, o Kim é e o Boulos, segundo turno? Aí o Kim leva com certeza absoluta. Mas dá pra chegar. Dá pra, com, dá certeza. Pra um crescer, com certeza, mas tá com certeza Tá crescendo as pesquisas com 15, Ó, eu vou te falar uma coisa Quando eu me candidatei à prefeitura Você ficou com 11%, não foi? Eu, tinha, eu fui num partido nanico, que era o Patriota Eu não tinha fundo eleitoral eu falei Não vou usar, não tinha tempo de TV, não tinha nada Eu tinha 15 segundos de tempo de TV A pesquisa me dava 0,5, irmão Eu me lembro disso aí a, a boca de urna deu 1 O Arthur vai ter 1%, a Vera Lúcia do PSTU tinha 2 A Vera Lúcia do PSTU tem o dobro do que eu Tá bom, fiz 10. O Kim já tá com 10. O Kim já tá com 10, cara. Cara, mas deixa eu te perguntar. Se o, Kim, se o estranho, né, cara? Se o Kim ser. perde aqui, você vai embora do Brasil? Não, imagina. <laughs> não, mano, porque até omissão. Irmão, a missão, missão vai ter, surgir. É São Paulo vai ter que ir embora de São Paulo. Não, omissão vai surgir. Uhum. Nós vamos fazer deputado estadual, deputado federal em 2016. Você vai sair de novo pro deputado? você aí é outra questão. Aí tem que recorrer do meu caso, mas é, ó, independente de mim. Porque por você, ele... não, você tá inelegível. Tipo, eu tô inelegível. Também? Mas eu vou recorrer, porque o meu processo tem muito, muito erro. Muito erro processual. Muito, muito, muito. Acho que você que puxou a fila ali de caçar os caras, né, Depois que aconteceu com você, aí e tiraram o Deltan. Pois é. Com o apoio dos tirar, bolsonaristas, inclusive. E aí tiraram. Vamos cara, lá, vamos de novo. Vamos. vamos, Deltan, vamos Deltan, desculpa, foi... galera. Desculpa, mas eu tenho que lembrar. Tiraram o, o Deltan. Vamos fazer uma manife manifestação a favor do Deltan. Quem foi lá e falou não vou na manifestação? Bolsonaro. <laughs> <laughs> é, tem umas coisas que dá Mas entender. tá bom, é, dá pra entender Dá para entender, mas enfim não, não, Vamos deixar isso de lado é, Pra falar do meu caso aqui Eu Não sei se você lembra do Fernando Cury O Fernando Sim. Cury, ele passou a mão, literalmente Ele passou a mão na isapena Ele foi meu, lá e abraçou meu. e passou a mão no peito Bom, vai ser caçado, vai ser caçado é, Ele pediu perícia das imagens Da própria casa Cederam para ele, ele pediu o direito de fala para se defender, cederam para ele Ele pediu pra ser suspenso ao invés de ser caçado cederam pra ele aí eu pedi licença do meu cargo, fui pra Ucrânia com o meu dinheiro mandei um áudio privado sem crime nenhum, num grupo particular o, o áudio vazou de forma criminosa aí, não me deixaram falar não me deixaram me defender, eles não me ouviram não, não periciaram o áudio, eles usaram o um áudio cortado, eu tenho a perícia que o áudio tá cortado eles não periciaram o áudio, eles não ouviram as testemunhas da Ucrânia, cara eu tinha oito caras da Ucrânia, inclusive uma menina falando eu vou para o Brasil de defender eles não quiseram ouvir Perderam o prazo então o meu processo ele está cheio de vícios formais hum. cheio ele, ele foi muito irregular muito vocês muito. mostraram o que fizeram com a grana que arrecadou é da vaga? lógico inclusive isso é outra coisa uma... opa uma tudo, opa as então vamos notas, lá vamos tudo. lá uma não é as notas é uma coisa simples uma transferência nós compramos lá pouca coisa assim compramos sei lá o equivalente a sei lá cinco mil reais de coisa lá sei lá, pilhas, foi o que a gente conseguiu comprar para encher um carro. Isso aí foi pouco. Tem as notas, tudo certinho. Mas o grosso mesmo, mais de 200 mil reais, era tanto dinheiro que não existia a forma de transferência do Brasil a Ucrânia. Nós tivemos que falar com a embaixada. <coughs> embaixada, o que eu faço? A embaixada falou, oh, você vai fazer esses procedimentos. Aí deu uma lista que nós fizemos e fizemos uma transferência gigante. Aí você vê como o Bolsonaro não é a favor de liberdade de expressão, coisa nenhuma, e os bolsonaristas não. Uma senhora chamada Valéria Bolsonaro, Falou, esse rapaz fez evasão de divisas. E me, me fez uma denúncia. Aí ah, eu fui investigado criminalmente. Evasão de divisas. A Polícia Federal, o Ministério Público, olhava falou, não tem evasão de divisa nenhuma aqui. Tá tudo certo. Os caras pediram dinheiro. O dinheiro entrou. Eles pediram para embaixada o que fazer. Ah, transfere para essa conta. Eles transferiram. Não tem invasão de divisa, cara. <laughs> a invasão de divisa é outra coisa. A invasão de divisa é eu abrir uma empresa em outro lugar, aí fazer um esquema para pegar claro, lá, né? ou o contrário, não. pegar o dinheiro de fora e trazer... Assim, para você ver como as coisas são, velho. Quando você, que é o meu caso, né? Eu, eu ando com um alvo gigante nas minhas costas. Quando você anda com esses alvos, cara, as pessoas inventam coisas sobre você. <coughs> e foi o que eu fui vítima disso. E beleza, não tem problema. bom para cima. Quando for o um momento oportuno, eu vou recorrer. Mas, o, o, voltando ao assunto que a gente tava falando... O projeto tá crescendo, cara. A missão vai acontecer. Nós vamos ter deputado. Um dia nós vamos fazer presidente. Nós vamos mudar esse país, cara. Pô, ó, isso aqui vai ficar gravado pra eternidade. Nós vamos mudar esse país, velho. Nós vamos destruir o PT. É, prefeitura Pô. de São Paulo é uma projeção foda, né, cara? Pegar se isso, isso acontecer, aqui fazer cara, um se, se, aqui, né? se isso acontecer, nós vamos cortar caminho dá para Porque... fazer muito mais que um deputado vida. né cara? não se o, não, se se o Kim, Kim, não faz nada ali, né, se o quem cai no executivo é, é, o, é o terceiro orçamento de São Paulo o primeiro é a União o segundo é o Estado de São Paulo o terceiro é a cidade uhum. cara um orçamento gigantesco o cara executando aquele orçamento ele mostra o que veio acabando com máfia de transporte Mesmo acabando essa com essa reforma tributária nova aí que vai foder os municípios essa reforma não, mas não tem problema isso é o, aí, isso isso é uma outra coisa o São Paulo nunca vai ser uma cidade de baixo orçamento são Paulo é grande demais para ser uma cidade. Essa de... reforma é, não mas manda acho... a grana é, para a União é, é. e a União é distribui assim, é assim. para lá. Ah, já é, já. Hoje como é que o funciona? Pcu e Pda vai tudo para lá não, e o volta para cá. A maior parte da nossa arrecadação é feita no município. Sim. Porque as empresas estão no município. Sim. Só que vai tudo lá para cima. Vai. Tipo, eu não lembro agora a porcentagem, mas é esmagadoramente mais dinheiro para cima. É. Mas vai para o para União. Para a União. Para a União. Para a União. Da união eles redistribuem, que é o tal do pacto federativo. Sim. E aí a gente tem um absurdo aqui no Brasil, que eles pegam os estados deficitários e quanto piores os seus índices, mais dinheiro você recebe. É, é assim, é a coisa mais burra do mundo. Ó, você tem duas pessoas trabalhando. Quanto pior você for, mais salário você vai ganhar. N tá errado, cara? Tá errado? A gente faz isso. O quem como prefeito de São Paulo ele tem influência não só orçamentária como influência política sobre os deputados de São Paulo entendeu? Sim. então é, é você ser prefeito de São Paulo, se você quer fazer, você faz, cara, tem coisa para caramba pra fazer. Se o que ganhar é prefeitura, irmão, assim, você vai ver um, um salto de, de, de qualidade administrativa, assim, nós vamos consertar o país em muito menos tempo que a gente imagina. Eu acho que ele vai se dar bem no executivo. Eu também acho. O japonês é foda, pessoal. Ele coisas. é foda mesmo. É. E assim, o quem é organizado, quem é aplicado, quem é inteligente, o que o que tem fibra ah, meu! Vai defender o que é impopular, mas é o certo dele defende. Já comeu o, o pão que de almoço também. Já roeu o osso. E então eles é só... pensaram como montar a estrutura assim da, da prefeitura, secretário. Como ele ele tá, ele isso tá montando isso. Ele tá montando na isso. Mas é, tá. isso, eu vou te falar assim. Isso aí, na verdade, é, é um, entre aspas um problema bom que ele vai ter se ele ganhar. Mais importante do que isso é ganhar. Né? É, chegar lá com Chavo, depois, com não, não, não isso é uma outra coisa também que é o seguinte a capacidade de articulação de quem está no executivo é muito maior do que as pessoas imaginam se você quer fazer você faz cara existem muitas coisas que realmente são dificultosas mas a maior parte das coisas você quer ver uma coisa todos os governos todos bolsonaro pt temer dilma qualquer um a maior parte do congresso vota a maior parte das coisas a favor é que a gente não, não tem notícia disso todo dia pensa uma coisa Terça, quarta e quinta tem votação você ouve falar das polêmicas sim sim e, e todas as outras então tem e mais de uma por dia então a maior parte das coisas acontecem uhum. o poder executivo ele tem muito poder de direcionar o país a cidade o estado para onde ele quer né é, e o quem sendo prefeito de São Paulo cara pô tem nem o que falar cara mas Se um... você acha você acha que pô vai dar tudo certo mas depois que você está lá Vamos pensar, é, não dá para você fazer tudo sozinho. Não, não dá. Tá. Não dá sozinho. Não é impossível. É, não, uma você duas... tem que fechar acordos, não tem jeito. Só que não, existir, espúrios, né? não há acordos espúrios. Não há acordos espúrios. Então, por exemplo, eu vou dar um exemplo para você. Como é que o governo Bolsonaro, que foi um governo que chegou praticamente sem nenhuma articulação, conseguiu aprovar a reforma da Previdência na época? Por uma série de fatores. Houve uma comunicação eficiente no governo anterior, hum. houve uma articulação eficiente do Rodrigo Maia, inclusive que o próprio Bolsonaro elogiou, houve apoio popular, houve ali parceria virtuosa e o negócio aconteceu. Beleza, deu certo. Então esse tipo de coisa, eu vou dar um exemplo para você. É, é, no Japão, quando o poder executivo é estabelecido, quando ganha o majoritário, as secretarias são compostas de acordo com a proporção do parlamento. É como se você oficializasse a distribuição de cargos de acordo com a, a, a o apoio público. Então isso é uma coisa natural. É natural que você, eu sou um prefeito. Bom, ganhei para prefeito. O pessoal vai fazer vereador para caramba, irmão. Não tem jeito. Os caras vão fazer aí, sei lá. Pode pôr, sei lá, oito vereadores, do Pode pôr, no mínimo. Vou fazer oito. Não dá para você não conversar com uma bancada de oito vereadores. Não você dá. vai ter que conversar, cara. Você vai ter que ceder em algumas coisas. Ó, oh, chega aí. Sim. Tem esse projeto. Que, aí você é só estratégia. você Põe um projeto com gordura, tira a gordura daqui. Aumenta a minha emenda pro cara dali. E você vai trocando a ideia até você chegar num, num consenso. Não tem jeito. O que não pode é ceder cargo por sobrevivência. É o poder pelo poder. Irmão, eu só quero me estabelecer aqui. Você quer o quê? Subprefeitura? Tó. Quer cargo? Tó. Quer contrato espúrio aqui no, no transporte? Tó. Quer ONGzinha para limpar a rua e ganhar ganha? Tó. Que é o que tá acontecendo hoje. Não pode, cara. É, eu... Então. Eu... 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 E ele Enfim. fazendo isso, ele fica. Quem? O Kim. O que eu falo é o seguinte, ele. Vocês não são os mais amados, mano. Eu me preocupo Sim. muito com isso. Não sei se você percebeu, cara. Eu não consigo ver vocês criando força sem, sem ter que fazer muito mais com os porque não. vocês são mais, mais odiados, você entendeu? O que você falou que acontece naturalmente, que a maioria dos projetos passam, né, lá nos outros lugares, porque todo mundo tá, tá sentado junto na mesma situação. Vocês não. Vocês são uma oposição cara, é, real. É, é uma mas, oposição, mas, você percebe? A galera vai trabalhar contra. Mas quando você está. Tá não eu sei, mas assim, travar, quando velho. você tá no legislativo, é, os ânimos são muito mais efervescentes. A, a, a verdade é o seguinte: no fim do dia, muita gente se curva ao executivo e pronto. Eu vou dar um exemplo para você. Eu estive na Lespe, cara. O governo de São Paulo manda na Lespe. Não existe oposição na Lespe, cara. Não existe oposição. É verdade. Não existe, cara. O PT faz o quê na Lesp? É. O PT finge que criou uma dificuldade, quebra a LESP e depois deixa passar. Sabe Pega um... a primeira secretaria e deixa passar. É o que acontece. Sabe um negócio que eu acho engraçado? Você foi o primeiro cara que eu escutei falando de plano diretor. Depois é. que você falou, várias pessoas ficam falando disso aí. Cara, eu, assim, você já percebeu isso também? Ah, caramba. Cara, nunca se falou. Cara, tem um cara chamado Raul Justilores. Ele tem livro sobre isso. né? Ele falou, eu nunca vi, nunca vi tanta gente fala, tanta gente jovem, inclusive, fala de plano diretor, um assunto que nunca interessou para ninguém. É. uma coisa, uma característica, Bom, assim, a, assim. Você que tá assistindo, você pode não gostar do MBL, mas vamos, vamos reconhecer aqui, o MBL é a vanguarda de muita coisa. Sim. O MBL foi o primeiro movimento a falar de reforma da previdência. Nessa época o Eduardo Bolsonaro falava que não tinha déficit. A gente fala, tem que reformar da previdência. Não, não, não. O MBL foi o primeiro movimento a falar contra a greve de caminhoneiro. cara não pode fazer greve de caminhoneiro. Aí o Bolsonaro estava lá com os caminhoneiros. É, não, não pode. O MBL foi o primeiro movimento que falou, tem que ter impeachment. Não pode ter intervenção militar. Esquece, não vai ter. Os militares não querem. Ah, mas eu conheço três, quatro generais. Irmão, o Brasil tem mais de 5 mil generais. Isso é uma coisa que a gente esquece a ordem de grandeza. O Brasil tem mais de 5 mil generais. Mais de 5 mil. Pra você falar que você tem a maioria dos generais, você teria que ter 2.000. Você tem 2.500 generais falando, eu quero administrar o Brasil. Você não tem, meu. Esquece. Os caras estão tá com a aposentadoria, estão tá com a família feita. Você acha que o cara vai pegar em arma, enfrentar policial militar pra tomar o controle de um país que é, meu, olha as pistas que a gente tem para resolver, meu. Não esquece. O Amber foi o primeiro, brigou com o Olavo de Carvalho na época, porque a gente falava, tem que virar voto de deputado, é impeachment através da Constituição. Não dá para hum. dar golpe, esquece? Você chegou aí pra Brasília naquela não caminhada até lá? Eu não fui. Sabe porque eu tava querendo ir embora do Brasil. Aham? Não, eu não conheci o MBL, né? Você não tava junto com a galera? Né? Eu não sou o fundador. Eu cheguei depois. O Embel surgiu no final de 2014. Mas você já tinha seu canal né, época? Não, Também meu canal não? surgiu no foi dia, dia, depois. 15, no dia 15 de 5 de 2015. É. Ah, e a caminhada pra Brasília foi. Foi antes, foi antes. Caralho, velho. É, eu, eu admirava sou. os caras de longe. Eu Olha olhava só. os caras e os caras são foda, bicho. Pô, da hora estranho você aparecer depois e pô, hoje mano, você virou hora. um dos cara, cabeça né? Meu, véio? isso foi muito louco. Quando eu, quando eu apareci no MBL, isso é uma história muito louca. Eu cheguei lá, né, meu? Mano, eu sou um doido que faz uns vídeos, meu. Aí eu fui mal bem recebido, até fiquei meio desconfiado. Falei, mano, que coisa esquisita. Eu, achei, eu achava que o MBL era o Kim e uns amigos dele da faculdade. Aí não, pô, tinha o Renan lá, uns caras mais velhos também. Aí cheguei lá com os meus videozinhos. Pô, posso pôr na página de vocês? Pô, claro, o vídeo não é da hora. Posso fazer mais? Pô, faz aí. Pô, esses caras são mão aberto, né, meu? Você chega aqui, de repente, você faz vídeo, põe na página dos. Os caras nem me conhecem, fica até meio desconfiado. E aí fomos vendo que era assim mesmo. Por isso, inclusive, que o, o MBL apanhou muito, cara. Muita gente entrou de forma oportunista e teve acesso a todo mundo rápido. Aí depois saiu batendo, a gente viu que era. Hoje o MBL amadureceu demais. E você Hoje, se dá não. bem pra caralho com o Renan ali. Pra também, caralho, né? são meus amigos. Irmão, eu vou te falar uma coisa. São pessoas, isso, isso é um diferencial do MBL, são pessoas que, é, imagina que você está numa trincheira apanhando de um exército, aí vem outra atrás e fala, vamos enfrentar os dois juntos? Vamos, estamos junto aqui nessa trincheira. Você cria relações, cara, que são é, muito fortes. O, o que a gente tem de, de... A gente é amigo, cara. A gente é amigo. Quando eu, eu mandei o áudio, cara, eu explodi uma bomba atômica no movimento. Todo mundo falou, irmão, nós estamos junto até o fim. Nós estamos com você, nós te conhecemos, cara. Você não roubou ninguém, você não fez nada de merda. Senta aqui que nós vamos ficar junto com você. Os caras ficaram do meu lado. Da mesma forma que quando fizeram um monte de cagada, expuseram lá. Ah, o Renan, o Renan é caloteiro, o Renan tá um monte de processo. Mentira! O Renan comprou a empresa com processo, como qualquer empreendedor brasileiro no nome dele. Que laranja é esse que põe a empresa no próprio nome? e Acho faliu que é o negócio dele, né? a fa... é, empresa. Quebrada, e faliu, e faliu. Tem muita gente que faz isso. Eu também tava lá pra defender. E fui lá defender na época, eu fiz um debate até com o Nando Moura. Né, o Nando Moura chamou o pessoal de uma página chamada Jacaré de Tanga pra atacar a gente e tal, não sei o que lá. Falei, não, eu sei, eu conheço vocês, eu entendi tudo e eu vou lá defender. Mas você se dá bem com o Nando também, não dá? O Nando é um cara que assim, eu nunca falei muito com ele. Eu nunca é fui. Eu nunca fui brother dele. Que o mora... brigadeiro é um elo ali entre vocês é, ele é, tá no meio é, ali, é, não? é diferente, vamos lá. O que, que aconteceu? O, o Nando Moura, quando eu surgi na internet, ele fez um vídeo, né? Falou: é quem, é, quem te financia? Um negócio assim. E na época eu não gostava muito dele. Não gostava muito dele porque ele era muito olavista. E eu nunca gostei muito do Olavo de Carvalho. Até fui, eu, eu fui injusto com ele. Eu assumo aqui. Eu fiz uma live um dia e é, Esse Nando é um, é um Olavete ainda, nada a ver eu ter feito aquilo. Né? E beleza. Aí eu respondi ele: falei, Não, pô, eu, eu. Eu tenho um canal, eu mesmo que me financio. Não, cara, não, não, não ganho dinheiro com o canal ainda, tá? no começo e tal. Beleza, oh, vamos fazer um debate. Vamos. A gente fez um debate. Na época, inclusive, eu mudei de ideia sobre vários aspectos. Legal. Fizemos um debate, ela nem lembra agora o sistema, é Barriga de aluguel, tinha um casal gay, uns um bagulho assim. Beleza, fizemos um debate, mas beleza, numa boa. Aí, depois de um tempo, estreitamos a relação de novo, eu não lembro como que foi, mas aí a gente brigou de novo. Eu não lembro agora exatamente o que aconteceu, É. Eu não lembro, mas foi alguma, puta, eu não vou lembrar agora. Aí deu, deu uma brigadinha lá, vamos fazer um debate então e fizemos. E foi muito louco. Ele foi no debate pessoalmente, fizemos, foi justo pra caramba. Ele foi justo com a gente, inclusive, porque ele veio contra a gente, né? Ó, oh, você tem. E a gente expôs os argumentos. Ele falou, pô, você foi bem, cara. Puta atitude de homem dele na, na época. Legal, bacana. A gente se aproximou um pouco mais. Só que a gente nunca foi. É, Ou oh, vamos jogar videogame, vamos jogar bola, Nunca, porque uhum. ele mora longe. E ele nunca foi esse cara que deu esse tipo de abertura para esse tipo de relação. Não é uma relação, pô, você viu que coisa errada que aconteceu aqui, beleza. Aí depois dos áudios. Ele bateu muito, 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 muito. E um dia eu estressei com ele. Falei, Sério, irmão, com os áudios ele. Porra, ele... Eu falei, irmão, Ai pô lá, em cima você ali. Ah, você não para, <laughs> velho. Caralho, já faz um ano do bagulho, você, você vai continuar falando até quando? A também quer monetizar, né, velho? Não, Aí eu, aí eu peguei e também, aí também falei, não, ó, é o seguinte, não é, as coisas não são assim. Aí ele deu uma zedada. Mas o fato é o seguinte: isso é uma coisa bacana, eu acho que tem de ambas as partes. A gente não é brother, a gente não se ama. Mas a gente se respeita muito e a gente entende o papel fundamental do trabalho um do outro. Eu falo aqui, sou amigo do Nando Não sou, mas o que ele faz pro Brasil é uma coisa fundamental. É fundamental. E ele também, não é nosso brother, nosso amigo, mas ele reconhece, inclusive, publicamente. Não, o que ele tá fazendo é um bom trabalho pro Brasil. Isso é demais, cara. Você quer coisa mais verdadeira do que essa? Eu não você tô é te defendendo porque eu sou teu brother, porque eu gosto de você. Não, é porque uhum. eu tenho que reconhecer, eu respeito você. Porra, do caralho, isso é animal. Então, uhum. é. é... Nossa relação é assim, uma relação respeitosa. tá é, é, E aí a galera pra atacar o Nando Moura. Fala, é, você se vendeu MBL". Que? o MBL. O, o Nando Moura nunca. O, eu eu dizer, eu, eu eu, o Nando Moura nunca foi na MBL. Agora eu tô pensando que ele nunca foi. Na sede do Nunca MBL? foi, nunca foi. Que, não, e eu já chamei ele um milhão de ele nunca foi. Ele já foi na Paulista com o MBL? Foi comigo. Foi no comigo. O caminhão do MBL. Eu acho que não. Eu não lembro agora, cara. Eu acho que não. Ah, eu acho que ele estava no outro ele, caminhão. É, não, ele, tava ele no tava outro outro caminhão do, ele, um ele, que mesmo. foi a manifestação do dia do setembro que foi do bem para Rua, mas até em outras. É, eu acho que ele nunca também subiu no caminhão do MBL. Tem essa, então. Ó, ele nunca foi no MBL. Ele nunca subiu no caminhão do MBL. E fala, ah, esse é do MBL. ele não é do MBL, cara. É. Sabe ah, que eu vi no ele caminhão já do MBL foi no congresso, Isso porque é... eu chamei. Eu falei, cara, vem no congresso. Ele ah, foi sim. subindo no palco e deu o discurso dele lá, beleza. Mas uh -huh. ele nunca foi do movimento, cara. Só que quem eu lembro no caminhão do MBL, André Janones. Rapaz, Nossa, ele subiu mano, sério, no mano. Eu não subiu lembro Caminhão Demério? Subiu no Caminhão Eu acho que a gente já teve. A gente ah, subiu, já, eu ele já tirou fiz, foto com você e com o Renan. Eu, assim, eu já fiz uma ó, live tá... com o Janones. Eu não lembro se ele subiu no caminhão, ele mas eu fiz uma live cara, com ele. Subiu, Nessa época, você tem uma ideia: o, o Janones apoiava o Bolsonaro. Você não, disso? É, é, mas ele, é. É, ele apoia o Bolsonaro. Tem vídeo dele na internet. Fala, o Bolsonaro cortou não sei quantos ministérios. Na época dos caminhões, eu acho, é, ali, Ele apoiou é, ali, cara, né? É. É. Ele, ele apoia o Bolsonaro, cara. E, e quando ele saiu para presidente, ele meteu o pau nos dois, né? No Bolsonaro e no Lula. É. E depois que é, ele não, falou, não, é. ah, não vou me candidatar mais, ele pegou e abraçou exatamente, o Lula. Exatamente. É o retrato e, do e, político, vou, vou político você, brasileiro, cara. velho. É o que não, eu tenho mas... falado pra você. É, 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 as pessoas demandam isso. Ele entrega o que as pessoas demandam, velho. As pessoas demandam isso. Você quer o quê? Um cara que se vende pro governo? Então tá bom, velho. Então eu vou entregar isso para você. Você não tem cara, medo é doido, de é. ser perseguido assim a ponto de ser preso? Perder seu canal? Coisa do tipo? Cara, cara. tenho. Tem? Tenho. Mas aí eu vou fazer o quê, cara? Eu tenho só duas opções. Ou eu peço desculpa. O meu desculpa foi mal. Eu tava errado. O Lula é mó bom. Porra, eu adoro. Eu tô aprendendo. Eu estou em desconstrução. que você não vai pedir. Eu não vou fazer isso. Ou eu continuo fazendo o que eu falo. Ou eu sumo. Com medo. Faz comigo. Faz comigo, mas faço. Que pode mesmo. rolar. Você é uma... sabe que pode rolar? Com certeza, mas com certeza absoluta. Com certeza. Por que não rolaria? Por que impede os caras de fazerem isso? Já fizeram pior, parece. Ah, velho. Eu, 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 assim. É, é, é... Só que também é o seguinte, cara. Eu não consigo não fazer. Ou eu, fa... eu continuo aqui fazendo isso ou eu vou embora. Eu não vou ficar aqui é, inerte. Vendo tudo e eu não, eu não consigo mais. Eu não consigo. Cara, desse meio que você tá aí, sem ser do MBL, quem que você fala que é um cara bom? Sei lá, um Pablo Marçal. Que Pelo isso? Pelo amor de Deus, cara. De onde você tirou isso, velho? Sei lá, um cara você que, tá que parece que fala, não, que fala assim, <laughs> pô. Não, porque não, que é que é bom? Não, não é bom. Não é bom? Não, não é bom, velho. De onde você tirou isso? Cara, cara é eu, um cara que você tá aparecendo, Ido. Com, com o tempo eu aprendi uma coisa, cara. O ah. meu elogio, ele tem valor, tá? Eu não tô me achando aqui, mas o meu elogio tem valor. É, da mesma forma que eu tenho que merecer o elogio de alguém, as pessoas têm que também merecer o meu elogio. E hoje, cara, em vista de tudo que o MBL tem feito, cara, eu me sinto é, constrangido de elogiar alguém que não seja muito ligado ao MBL, porque assim, o que a gente passou. Eu, vou, eu, vou, eu tô sendo sincero com você. Eu acho, que, eu acho que um dos erros do MBL foi justamente esse. É, sair sendo bonzinho demais com pessoas que eram que tinham nojinho da gente. Você quer ver um exemplo? Vou dar um exemplo. Não falo do Deltan de leão foi um baita procurador, baita procurador, fez um baita trabalho. Foi o deputado mais votado. Sim. A gente sempre defendeu ele. Ele nunca fez o Elegio público ao MBL, Não tô falando que ele não presta. Sim. assim, eu, eu estou aqui de graça falando que ele fez um bom trabalho. Qual foi a reciprocidade dele? Nenhuma. Eu vou continuar fazendo isso. Então beleza, eu, eu aqui eu tô até falando beleza, ele fez, mas eu não vou ficar aqui falando não, pô, tal pessoa. Né? Então, assim, como o Deltan, tem vários outros. Eu tô falando do Deltan porque me, me surgiu. Eu, eu realmente Sim. acho que ele é um cara bom, fez um bom trabalho. Por isso que eu tô falando dele. A Janaína né? foi uma que você decepcionou com ela. Muito. Pode. A Janaína, é. o que ela fez, não se faz. O que ela fez, não se faz. Se eu tenho uma relação com você, eu não chuto tua canela, mano. Eu posso discordar de você, até publicamente, mas eu não chuto tua canela. O que ela fez foi chutar a canela. Publicamente? Publicamente. Né? O que ela fez foi chutar a canela. O fez o seguinte: no momento mais frágil, sabe que você tá na beira do precipício, uhum. já tá todo esfaqueado. Ela veio com palitinho e deu uma espetadinha. O palitinho fez diferença? Ah, não. Mas eu lembrei que ela veio e me deu uma palitada. Então agora também, quando for a sua vez, você vai se ferrar. Não vou mais passar pano para você. Porque eu, a verdade é o seguinte: eu passava pano pra Janaína. Falava umas maluquices, falava umas coisas sem sentido. Não, Janaína, ela tem esse jeito e tal. Falei: então não vou passar mais pano, não. Pelo amor de Deus. Né? Pelo amor de Deus, fazer o que ela fez com a gente, cara. É. Enfim. É... Então, hoje, cara, eu sou reticente porque eu não quero mais ser um cara que não seja de time. Eu quero estar com o meu time. Como o Bolsonaro é. E eles acertam nisso. Eu não tô falando que eles acertam em tentar subjugar e destruir quem não é do time. Porque eles fazem isso e isso é errado. Mas eles elogiam muito quem está dentro do time. O PT faz só isso. O, o, o Boulos e o PSOL também são muito pragmáticos e eles estão crescendo. Então, nós temos que aprender com esses caras. Temos que aprender com o que funciona no Brasil. Nós vamos ter o nosso time, nós vamos fortalecer o nosso time. Quer ser elogiado por, pela gente? Seja, tenha reciprocidade. Seja um cara bacana com a gente. Mas tá tem ali. que jogar de acordo com o time. Que se entrar um cara lá não, no time. Não, não, mas, não, pô, jogar é, junto, não. Não, mas jogar eu, junto. eu falo o seguinte: se entrar um cara lá e não for muito foda. Não, não, não for, o que tô como o seguinte, seguinte, eu tô eu, vou, eu vou... sei, esses caras se tiram aí do time, então. Vocês não vão falar bem de um cara que tá no seu time só porque ele não, tá Não, não existe, mesmo porque esse cara não sobrevive. O MBL é uma máquina de alta performance, cara. A gente até zoou lá, o cara pra tá no MBL é louco. Porque para começar que ele entra só tendo o que perder. Você vai ganhar dinheiro? Não. Você vai ganhar fama? Não. Você vai poder? Não. Você vai se ferrar, você vai trabalhar por pouco dinheiro pelo ideal. Aí, aí, se você for bom, você automaticamente vai se destacar sozinho. Uhum. E aí nós vamos estar junto com você. Porque deve é. Mas assim, não, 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 não é tipo assim. Ah, entra aqui que você tem um pacote de vantagens. É um pacote de desvantagens, cara. Você vai se expor publicamente, você vai brigar com o um petista, você vai brigar com o um governo, você vai. É isso que você quer. Só que você vai melhorar o Brasil, mano. Beleza? É isso. Você só vai se fuder. Você só vai se fuder, só que você tá em prol do ideal. Só que aí é o seguinte: agora tá acontecendo uma coisa, e por isso que eu fiquei receoso em falar, porque. Depois de muitos anos, o MBL está crescendo de uma forma que está começando a ser vantajoso estar próximo do MBL. Hum. Como é que a gente sabe disso? Os ratos voltaram a aparecer. Eu conheço os oportunistas. Eu conheço quem bateu na gente, quem. Ah, o MBL, veja bem. E agora tá não, pô, o MBL tamo junto aqui. Estamos junto. Caramba, irmão. Eu sei quem é você. Para pegar like, essas coisas. Não assim, só isso. Para pra... se aproximar, para ver o que pode surgir. Ih, pra meu... Talvez entrar no partido. Exatamente, barca, também, talvez... também. Ou até cargo. Pô, eu sou um bom aqui, meu. Sei lá, se, se tal pessoa ganhar, não tem um carguinho para mim. É mesmo. isso, vai rolar. isso então, é inevitável. Isso sempre acontece, só que agora tá acontecendo um volume muito grande, a gente tá crescendo muito. Então, por isso que eu tenho, eu tenho agora assim, agora é aquele momento de proteção. Sabe, nós comemos o pão que o diabo amassou, cara. Agora nós temos o carro pronto, limpinho, novo, para entrar na corrida. Não vamos deixar ninguém riscar ele. Deixa ele aqui. Vamos proteger nosso carro. Sim. É, sim. Então, um, é o que a gente tem feito. A nossa Kombi, chamava que era combi Kombi dos Isentões. A nossa Kombi tá <laughs> tinindo, amigo. Como diria Gabriel Monteiro. Tati. <risos> <risos> você falou é lá, do é. campeão Monteiro e falou do André Guedes, cara. Você assiste as Charles lá do. Nossa, do André? mano, ele é demais. É muito foda, né, velho? Ele é demais. É assim, é difícil você Sempre achar alguém... É com algum. Imagina, assim. eu, eu, eu sou amigo do André Guedes, né, cara? E o André Guedes é o seguinte, cara. É, é, é difícil você reconhecer alguém que te faz uma cara que característica, mas assim, é igualzinho, não aparece não, comigo ali, velho? É muito igual, velho. O, o, o Gabriel Monteiro é igualzinho, não, cara, Aquele beicinho dele. O Monarque, é, cara. O Monarque. <laughs> <laughs> é, ele é muito. Assim, o André Guedes é muito talentoso, cara. O André Guedes é muito talentoso. Ó, lembrei de um cara que eu quero elogiar aqui, não é do Tiago Braga, do canal Brasão ah, de Armas. Canal, pô, ele é foda, cara, hein, mano. Ele é bom. Ele é ele bom. É ele É muito bom. Eu vi uns vídeos dele, foda ali, batendo nos. Ele é bom, nos, ele é bom, ele é bom. Os comunistas, pô, os comunistas também são piada demais, né, mano. Mais ou menos, cara. Os caras estão crescendo e tem um público pois ali, é, jovem, relativamente relevante. Mas não sustenta, cara. É piada. Hum, eu não. também acho você que não. É, é. Eu acho que você fez um filme, um, um vídeo recente falando do, do Gregório. Eu não cheguei a assistir o Gregório thumb ali, não tá? Do, do Gregório É. Do é. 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 Ah, da ah, galera que pagou. Depois eu choquei assim, é. né? Cara, ah, não sei se eu posso falar isso, Pode, Boa, é... por mim, pra... mano. <laughs> não, não só não. Mas ele é casado com a menina lá da nossa eu cidade. É. E e é a família mais rica assim da, da região. Mas assim, é, cara. O Gregório vive é playboyzasso. Mas você tá ligado que é assim de ter prédio na Paulista assim, de ter uma vez um, um tio dela foi foi na na empresa lá do meu primo. Para tirar Xerox. E aí ele falou assim: tira Xerox dessas folhas aqui para mim, que esse povo tá me passando raiva demais da conta. Aí ele falou assim: ah, o que, que é isso aí? É a conta, de, é a água dos imóveis que você tem? Ele falou assim: não, é a água dos imóveis que estão atrasados. E era tipo assim, um bolo. De, de... de Cara, é muito pois imóvel. Pois é. É muito imóvel. Vê se o Boulos invade esses daí. É muita grana. <laughs> cara. É, é muito grande. Vê se o MST vai sim, fazer né? uma horta orgânica nesses imóveis. Aí esses aí... Ah. deixa. Mano, todos esses É muito hipocrisia. O Boulos tá é filho ligado? de dois. Eu não lembro agora, são dois médios. Não lembro. O Boulos é rico, cara. Ah, ele ah, tava é no não, Celta é esses dias, mano. Ele é anda de Corsinha, é... cara. Celta. É Celta. Com motorista. É o único Celta do Brasil que tem motorista, tá ligado? Os caras não, não, não entendem nada. Mas você acha que ele é ricaço mesmo, assim? Não sei se ele é ricasso, mas ele é rico. Rico, assim, ele é suficientemente rico. Ele é filho, se não me engano, de dois médicos. Eu não vou lembrar agora, mas é filho de dois médicos. Mas eu acho que não é pelo, só pela filiação, assim, pelos pais. Ele já tem um bom patrimônio. Ganha grana com política também. Sim. Né? Ah, agora tem sim um bom também. Patrimônio. Outro, o Ian Neves mesmo disse: Eu só sou comunista porque minha mãe conseguiu me financiar para ficar um ano na internet. O próprio Gaio Fato, se não me engano, ele é professor universitário, também tem um bom salário. Esses caras também, assim. Ele, o Pedro Cardoso, esses dias foi falar que, nossa, quando eu era criança, eu tinha cinco empregados em casa. Irmão, nossa, quem é que tem que cinco, empregados, cinco empregados em casa? Caramba! Ah, cara. É. Como é! É classe né? Cinco, né, mano? Porra! Eu acho que a casa maior que eu conheci, o cara tinha dois, e olha lá, velho. Pois cinco é. Cinco é muita coisa, é muita coisa. Cara, então eu tô imaginando é, é, é o tamanho desse patrimônio, você ter cinco pessoas, para. É muita coisa. Pois é, velho, esses caras são isso aí, né? e, e, enfim, só que esses caras, eles têm um, um discurso que tem bastante capilaridade nos jovens. E o lance é o seguinte, é, é aquela aquela velha frase, né? Se você é jovem, se você nunca foi socialista quando você foi jovem, você não tem coração. Se você continua socialista quando você é adulto, você não tem cérebro. Né? É, Agora, você é mesmo assim. falou, eu achava que meu pai Sim. era não sei o quê e tal. é a mesma coisa. Viu? Então, assim, por enquanto, uma galera, né? Que é aquela história, não é grande Ah, eles têm penetração onde? Na periferia? não, Tem o um caramba, ó. Eles têm penetração no Playboy da FAP. Na uhum. patricinha do Arquidiocesano. Você acha que na periferia? Imagina, não chega? imagina. O próprio lá, o galo de briga, lá, o galo de luta, uhum. falou: é, se estética aí, tá ligado? Não chega na periferia. O galo de luta também não chega, mano. Esse discurso de vou matar o patrão, isso não é verdade, isso os não cara acontece. Não tem tempo pra isso é, não. também, né? Vamos cara. lá. Você Se, falou que teu pai tinha uma loja de material de construção, uhum, certo? Sim. Seu pai era rico? Não. Os, os, teus, as pessoas que trabalhavam na loja queriam matar teu pai? Lógico. Então, que não, pronto, cara. cara. Lógico é. que não. O cara chega lá, é ah, o, ah, o patrão, Não, o patrão tá no balcão comigo aqui, ó. Pegando, pegando areia e tijolo uhum. pra vender pros caras, mano. Você sim, tá louco? Gratidão, cara. né, cara? Ah, gratidão, é. porque é foda pra caralho, velho. Mas, mas a, mas a imagem Brasil, não, cara. mas a imagem do empresário aqui, ela foi uma das primeiras que foi manchada e é, e é, pela, é por um ideal. Eu vou até te falar assim, o que, que eu imagino que aconteceu. O empresário é o bandidão, né? Isso era assim, ó, Quando começou essa vamos falar, essa polaridade que hoje está no, no máximo da política também, era assim, ó. O empresário é ruim, ele explora o trabalhador. Você fragmentou uma classe contra a outra ali, você criou um inimigo. Depois, ah, não tem. Ah, então o branco é contra o negro. Ah, então é o hétero contra o homossexual. Sabia? Até chegar num, num contexto onde você teve tanta. fragmentou tanta situação que hoje todo mundo é contra o outro. Você entende? Hoje não dá mais para você unir as classes em é busca que, é, de um ideal único. É, é, existe não tem mais que é o ideal seguinte. único é o país melhor. <laughs> é o, A tendência política do mundo ocidental. É ter polarização, tá? O normal é ter polarização. Não, tem que ser, é, tem é... Que ser dividido. Não, sim, porque, por, por exemplo, o que que a gente tinha no Brasil antes da polarização? A gente tinha um não-debate. Vocês, cara, vocês vão lembrar. Nos anos sim. 90, o máximo de crítica política que você tinha era o Cacete e Planeta. Eu sempre faço eu falo isso. Nossa. Zoando que o Fernando Henrique viajava demais. Era o máximo, era o máximo que você tinha de crítica política. Era o máximo que você tinha. Acho que nem chegava, né? Não imagina, cara. as pessoas ah, não sabiam o que era ser de direito. Cara, rede cara o é, não tinha. O, tem um, um vídeo do Aécio Neves compro? falando o seguinte: as pessoas querem empurrar para direita. para direita eu não vou. Tem vídeo do Aécio Neves, as pessoas não sabiam. Direita para eles era o seguinte: era, sei lá, militar dando tiro em, em, em professor, em estudante. Quase uma ditadura. Exatamente, né? as pessoas achavam que é isso. Se é de direito, você é a favor de ditadura. E não é. Então você tinha um não-debate. Eu prefiro a polarização, porque eu acho que é um. É um é um, é um sintoma do amadurecimento do debate político no Brasil. É o ideal? Claro que não. Mas a tendência no mundo ocidental hoje é essa. Mas o Duque, a polarização, ela joga muito para o extremo. Cara. Esse é, não, extremo é, é, esse é, esse é, ruim, é que fudeu, é porque agora a gente não consegue se unir para o melhor. Tipo assim, é, porra, é, é. não. Sim. Ah, tem o MBL, sei lá, que seria, vamos imaginar, uma terceira via, porque hoje a gente vive. Lula, Lula e Bolsonaro. E Bolsonaro. É. Pô, você não é ninguém. Sim. Você percebe? Não existe você na briga. É você é se considera um cara liberal? Então, vamos lá. O problema é que o, o, as pessoas entendem os rótulos e as classificações é, de formas diferentes. Eu me considero liberal? Sim. Mas hoje tem cara que se considera liberal que é a favor do aborto, por exemplo. Não, eu não sou. Então, o rótulo ele é muito complicado. né E, e existe uma intersecção entre o, o, o que se considera conservador e o que se considera liberal que as pessoas não entendem. Então, por exemplo, você ser liberal não anula você ser conservador e vice-versa. Então, por exemplo, o que é o conservador? O conservador ele entende que existe um pacto na sociedade entre as gerações passadas e as gerações futuras e você deve preservar o que funciona, o que é bom. Isso é um conservador. conservador. Significa que você não quer mudança. Claro que você quer mudança. Ou inventar uma tecnologia nova? Vamos dar com parcimônia. A gente é anti-revolução. Porque a revolução, ela derruba a casa inteira. Aí você fica sem teto. Não, vamos reformar a casa, então. é, é Isso é ser conservador. Exato. Ser liberal é defender os direitos naturais do homem. Né? Então, é, existe uma intersecção aqui. Né? Então, eu, hoje, cara, vou ser sincero. Eu me desapego totalmente do rótulo. Porque, por exemplo, você acabou de falar. O, o deputado veio aqui e falou assim: a direita brasileira é Jair Messias Bolsonaro. Eu não acho que é nem ser liberal e nem ser conservador você apoiar. Seus ideais em uma pessoa. Não importa se é o Bolsonaro, se é o Lula, se é o Papa. N -n -n não é isso, cara. E as pessoas acham que isso é ser. Né? Então uhum. não é, cara. Então, Sim. tanto pro bem quanto pro mal. A pessoa fala assim: eu tenho orgulho de ser conservador. Por que, que você é conservador? Porque eu sou contra o casamento gay. Não. Isso não é ser conservador, cara. E pro mal também. Eu não sou conservador de jeito nenhum. Porque conservador é contra o casamento gay? Não, mas não é, cara. Você não tá entendendo o que é. Senta aqui, vamos conversar. Entendeu? Então, quando as pessoas me perguntam, cara, eu, eu, eu tenho que dar a explicação. Porque... É porque eu acho que Cê... ser liberal é não encher o saco de ninguém, tá ligado? E eu, eu gostaria, assim, de não encher o saco de ninguém. É, é, que, é, é que existe uma, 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 uma. Desculpa o termo, não, não, não quero ser ofensivo. Existe uma. uma... Não é uma, uma, uma infantilidade, uma maturidade nesse pensamento puro, porque eu já tive esse pensamento. Porque eu vou dar um exemplo pra você. Ser liberal, então, é a favor de não encher o saco de ninguém. Se um. Extremista islâmico quiser vir aqui pro Brasil, ah, não enche o saco dele, deixa ele vir, não. Desde que você não incomode outra pessoa. Então, mas a princípio ele não tá incomodando. Aí vem outro, aí vem outro, aí de repente os caras têm um bairro inteiro, eles não estão incomodando ninguém, aí eles passam a incomodar, só que eles passam a incomodar com o poder. Então, Entendi. entendi. É, é, existe um, um perigo no pensamento você liberal pode abrir que eu já tinha. brecha depois você a sua liberdade. Quer ver um exemplo que a gente falou aqui nesse podcast do pensamento liberal dando errado? O estatuto do Partido Novo. Sim. não entra aí da tua ideia você também tem a chance de assumir o poder desse partido é tomar do cara <laughs> entendeu entendi, entendi. infelizmente cara não dá pra gente ser assim cara a gente tem que tomar cuidado para proteger aquilo que a gente quer né? então é, é, se, se você chegar para mim e falar assim você é a favor então de política rígida de imigração sou isso é ser liberal não então não sou liberal quer ver outra coisa ser liberal então é a favor que sei lá é, bancos têm os lucros que eles têm. Então eu não sou liberal, cara. Eu acho uma, eu acho eu acho assim obsceno o Itaú ter o lucro que teve com o Brasil quebrando. Uhum. Não pode. Ah, então o Estado tem que tem tem que ir lá e dividir o banco. É isso aí. É porque as políticas é, mas... Elas são feitas para essa galera lucrar e ganhar Exatamente. dinheiro Exatamente. Né? É, é, se tem fosse mais liberal é. da economia, esses Exatamente. caras Exatamente. Tem concorrência pra banco? Não tem concorrência para banco. Tem cinco, seis bancos que dominam o Brasil inteiro. É. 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 Então, não tem, então não tem liberalismo. Não. Então tem que, tem que ir para cima. Tem que ir para cima. Sim. Entendeu? É, entendeu? Então aí tem muito liberal que fala assim, ah, vocês é, é, têm discurso antibanco. Temo para caramba. Banco é um dos venenos do Brasil. É o banco. Não tem que se ferrar, meu, tem essa. Nunca perde, né, cara? Nunca perde, você tem que, que para de se bobinho. Meu irmão, eu vou, eu vou dar um exemplo. Que pra você. Não, tipo assim, cara... se você pegar um empréstimo no banco, você pegou 2 milhões no banco, e aí você não pagou. Você não pagou essa grana. O banco não perde essa grana, você sabia disso aí? Como assim? É, O banco depois ele, ele, tem, que te, ele tem que provar que ele. Assim, ó, você não pagou. Né? O banco vai te cobrar, vai te executar. Bloqueio judicial, vai fazer de tudo para tentar pegar a sua grana. Mas ele tentou durante um ano e não conseguiu pegar essa grana. Oh, Aí ele é. pega e vai lá e joga que foi um prejuízo que ele teve, abate no imposto de renda e recebe a grana na hora. Só que, tipo assim, ele te emprestou um milhão. A hora que ele declarar o prejuízo que ele deu, no imposto de renda, ele vai falar que você deve para ele 3 milhões. Você não deve para ele, te emprestou Sim. um, mas você não pagou, você ficou devendo 3 você milhões para ele. 3. Ele vai abater isso no imposto de renda e, e vai pegar o dinheiro Eu vou atrás disso, eu não, não sei se é bem assim, eu ah, vou atrás disso, é, é, mas, mas eu vou te dar um você outro absurdo. Você vai assustar, eu vou vai atrás, um, atrás, você vai assustar. Eu vou te dar um outro absurdo que existe no banco e é, isso é bem livre mercado e é bem errado. Vou dar um exemplo para você, eu tenho um amigo que ele, ele trabalhava no Bradesco, e aí o Bradesco falou para ele, ó você precisa vender o pé quente, você tem uma cota de pé quente para vender. O que, que é o pé quente? O pé quente é o seguinte, você pega o seu dinheiro, põe no banco, o banco guarda esse dinheiro para você e depois ele te devolve sem nenhum ganho. Você fala, por que, que você vai fazer isso? O hum. banco diz o seguinte, não, mas é o pé quente, pode ser que você seja sorteado e ganhe Ah, é uma aposta, aposta. Uhum, uhum. <laughs> aí, espera aí, deixa eu entender então. Isso você é. diz... aí. Não, mas pera você aí. não falou o negócio, você tem que colocar a grana... Só que se você tirar antes Exa de acabar, você, eu, perde você o vai dinheiro. reter o dinheiro e quando você pegar de volta, você vai pegar exatamente, não, tem, não é investimento. É. Aí Deixa eu entender. Você pode pegar uma organização trilhardária, por pessoas para oferecer isso para idosos, e você não pode fazer, sei lá, cassino? Por quê? Por que, que o banco... Pode chegar para um funcionário e falar: você tem uma meta de vender esta merda para um idoso, porque o idoso compra essas bostas. Sim, infelizmente. <laughs> só que você não pode, numa máquina de bingo, jogar 25 centavos? Por quê? Vai se ferrar, irmão. Você tem só uma. Uma, uma, é maluco, uma história engraçada, isso aí. Um, um, esse, um, um cara que tava nesse. nesse trabalho com meu amigo. Ele sempre batia as metas de pé quente Uma hora ele tava vendendo um pé quente gigante pra uma mulher E aí uma senhora E aí no final da ligação ela tinha que falar Ele fala todas as informações E ela fala, eu confirmo Então ele falou, tá tudo certo Aí no meio das informações ele tava falando, a ligação caiu Aí ele falou assim, você confirma ele? Confirmo E fez, ele fez a venda, mano Você tem uma ideia do desespero dos caras pra vender a parada ah, ele, fingiu, impingiu, ele fingiu Ele fingiu Irmão. Puta merda. Aí descobri <laughs> ele e foi mandado embora, entendeu? Caralho, velho. <laughs> entendeu? Você Nossa, confirma? Confirma e vendeu. Caralho. Você vê o que os caras fazem os caras fazer, irmão. É. Ah, e aí, né? e, ah, pelo amor de Deus, velho, entendeu? Não, então, assim, não dá é pra você muita... ser bobinho. Ah, não, o livre mercado. Livre mercado, beleza, irmão. Pra onde tem livre mercado? No Brasil não existe livre mercado. Por que você acha que não tem cassino aqui no Brasil? Porque, cara, existe um lobby, principalmente. Aí eu vou falar uma coisa que vai até ferir meu público aqui: hum. da bancada evangélica. Que isso é coisa do diabo, que isso não pode, que isso toma o dinheiro das pessoas. Hum. Ah, mas eles estão legalizando o cassino eletrônico. E ah, eu assim, acho, exatamente, eu acho que, irmão, você faz o que você quiser com o seu dinheiro. Irmão, a minha mãe ia no bingo, ela gostava, era a diversão dela. Ela gostava, ela torrava dinheiro, não? Ela pegava 20 conto, ia com as amigas dela, tomava uma cerveja, se divertia. Às vezes ganhava um jogo de panela. Ah, mas a será que não ela... hum, seria bom ter uhum. regras para tipo, você não postar a sua vida? Beleza, casa. beleza, pode ter. Vamos fazer com limites, com vamos... a beleza. Casa da minha esposa. Beleza, ótimo. Mas tem que legalizar, irmão. Sabe eu por quê? Acho. Senão você você, você você, incentiva o clandestino. Cara, A tem um Do lado da minha casa tem um monte de bingo clandestino. Na época da pandemia, é o, aí, o Alexandre é... de Frota foi estourar <laughs> um do lado da minha casa. O... Onde era um, uma, uma. Ah, ele foi estourar. Ele foi lá eu estourar. O que, um que tava do clandestino. o Gabigol dentro do... dele? Eu não, não sei se foi esse, eu acho que não. Tinha um que o Gabigol estava de bar da mídia. Esse aí eu não lembro se era, se era cassino ou se era balada. mas enfim, ele foi estourar um cassino do lado da minha casa. Um bingo clandestino lá na minha casa. Tem aqui em São Paulo, é. com roleta, com... Cara, é, mas eu vou te falar, eu tô, tô com o Arthur nisso aí, é o seguinte. Primeiro que já existe. Sim. Então vamos legalizar isso aí, vamos pôr ordem, vamos fazer o um negócio acontecer, ué. E eu tô assim, ah, tem que proibir o cara de jogar. Cara, não tem jeito. Essa proibição é impossível. Você virar e falar o cara assim, ó, você só pode jogar 10% do seu salário. Não tem. Se o cara for lá e jogar a vida dele inteira, é igual se ele for lá na, na Telecena, ou sei lá, na Lottofaces, qualquer jogo que tem do governo, aí é jogar o dinheiro de é. tudo. Porque, Não tem nada coisa, que proíba. Por que, que o governo pode ter Mega Sena? Não é por que você, você entendeu? Você pode apostar uhum. todo o seu, o seu salário ali. É só legalizar, é esse, né? É. Esses influencers Meu. aí que estão sendo presos aí, se, se legalizar, pode continuar jogando depois. Eu conheço um. Pois é, pois legalizou é. Legalizou e a pois vida é. normal ali, né? Então, os caras pegam no pé enquanto você tá fazendo errado. Pois é. Pra você tem uma ideia, o, o, o... Não sei se vocês lembram aqui... Ah, que vocês não são de São Paulo. Deixa. É, ia falar. É, mas e eu que que lembro disso é? aí. Não, do, do Bingo Imperatriz. Vocês lembram disso? Não, não desse não. Não, conta conta tinha aí. Um, não, é que tinha um bingo aqui gigante, na 23. Não, Bingo Imperatriz. Manguei, não, não, não. Era gigante. Era um negócio assim... Monumental. Só pra vocês terem uma ideia. A... É um negócio tão lucrativo que quando veio a lei que, que acabava com o bingo, né? Teve que fechar, uhum. ele fechou. Ele continuou pagando o aluguel do imóvel durante anos. Porque ele ainda tinha esperança que o negócio ia voltar ia de tanto. E ele teve a grana do Cacivo para manter, porque de tantos anos, de tanto dinheiro que aquilo dava. Então isso aí é até uma, uma forma de arrecadação, cara. É. Né? E as pessoas não veem isso de forma empreendedora, né? É Brasil, né, bicho? Oh, é mano. isso. É isso, hein, cara? Pô, obrigado aí obrigado, pelo, pelo convite, velho. É, convite é. polêmico. É. E eu, eu posso falar um, aqui, ó, é. falar um negócio pra tua audiência aqui. Deixa eu falar uma parada. Eu sei que veio um monte de Bolsonaro aqui. Veio o Gustavo Gaia, veio o Pavinato. Veio... E eu sei que você tá, tá tentado a me xingar. Pode me xingar. Só vou pedir um favor pra você. Dá uma leve refletida sobre as coisas que eu falo. E pode continuar me xingando, não tem problema. Eu sou só um mensageiro. Só vê se o que eu tô falando está com base na verdade ou não. Pode me xingar de oportunista, pode falar que eu não. Fala o que você quiser. Só presta atenção na mensagem que eu deixei, cara. É tipo o, o que o Daniel Perim falou tipo assim, presta atenção na mensagem. É não porque o lance é o seguinte: existe. É, vamos falar, eu não, eu, de novo, eu não quero ficar batendo no Bolsonaro, mas eu sei que a razão dos xingamentos que eu possa estar tendo no chat é porque eu briguei com o Bolsonaro. Não, nenhum Sim. outro, só esse as pessoas têm um apego emocional na figura do emocional do bolsonaro ele, ele representa uma, uma rendição da direita ele representa a, a, a esperança da direita né é, se você tirar esse véu emocional e olhar só a razão se você fosse ler o currículo do bolsonaro todos os feitos dele num papel de maneira fria você falasse isso aqui não dá para mim né só que o ser humano ele é cativado pelo jeito de falar ah, pelo pô o cara passar Leite condensado no pão. Meu irmão, o cara ganha 100 pau por cara. mês de, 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 de salário de imposto. Sabe, então, sabe né? o, que, Se desapega. Que, o que, que eu acho disso aí? Tipo, na minha família tinha uma pessoa que era muito lulista, assim, muito mesmo. E um belo dia eu cheguei na casa dela e uhum. falei: ó, oh, o Lula é vagabundo, o Lula é isso aqui, <laughs> o Lula é aquilo outro tal, né? Não, não desapega desse cara, tá roubando, foi isso aqui e tal. E nesse dia essa pessoa brigou pra caralho comigo, sabe? Tipo assim, ó, você não fala do Lula que não. Não fala porque essa casa veio do Lula, esse telefone veio do Lula, nós morávamos numa rua de barro, isso aqui foi, tudo foi o Lula. E essa pessoa depois, cara, ela virou, ela viu que tinha uma coisa errada, ela deixou de ser lulista e passou a ser bolsonarista. Nossa! E essa pessoa, cara, se eu falo do Bolsonaro para ela hoje, ela fica. Pistol. É a mesma coisa, sabe? Então, é de novo. É... Eu acho que ela não quer se decepcionar de novo. É exa sabe? É exatamente. A gente tem que perder o. Vamos, vamos, vamos fazer o seguinte: né? vamos tirar o nome do Bolsonaro da, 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 da mesa. A gente tem que parar de idolatrar as pessoas. Você pode confiar, você pode gostar, você pode apoiar, não tem problema. Você pode até acreditar não... uma vez. Exatamente. Você não pode idolatrar. Irmão, eu posso. Você pode até errar comigo e beleza, eu gosto de você, eu confio em você. Ou tô te apoiando aqui nessa. Beleza. O que eu não posso é te endeusar. Hum. Se alguém falar mal de você, irmão, eu vou matar, porque ninguém fala mal de você. A direita é você, hein? A meu, projeto, meu projeto é você. Para, bicho, para. Aí tá errado. Aí não tem jeito. É. E é isso. Obrigado Ó, mais uma vez. Obrigado a você, obrigado, velho. Obrigado. E assim, ah, quem quiser te xingar, me xinga <laughs> nas minhas redes, pelo menos. Essa, Vai lá no qual que é a Instagram, rede? Arthur Moledoval, e no YouTube. Pode procurar a mamãe, falei. Tem também no TikTok, uhum. tem o Twitter também. Entra lá pra você ver umas opiniões. Dá uma xingada que dá um engajamento. Você vai fazer gosto. podcast agora? Como assim? Eu vi que parece ser um podcast não. no seu canal. Assim, Imagina. Não, não tem um. Não. Mome, Ah, Não, não. Eu fiz lá. uma live, mas sou eu falo. Eu não sirvo pra fazer podcast. Eu vou contar uma coisa pra vocês uhum. aqui. Que até ela brigou comigo por causa disso. Uhum. Uma vez, eu tô no MBL. Aí chega o Renato. Ô, oh, irmão, você precisa me salvar. O que foi? Eu chamei um convidado para fazer um podcast hoje aqui, só que o Renan passou mal. Você faz comigo? Claro, quem é? É um cara que chama Pablo Marçal. Eu falei, quem é esse cara? <laughs> ah, é aquele cara da montanha. Eu falei, pô, já ouviu falar desse cara? Beleza, tá bom, vamos lá. Aí ele chegou e aí? Mano, chegou na estileira. Ô, oh, tem poder de helicóptero? Não, não tem poder de helicóptero. Não, mas é que eu vou chegar de helicóptero. Não, então tem um N ali. Não, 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 decidi vir de carro, tá bom. Beleza, já chegou. E assim, muito louco, né? Chegou aqui já do celular. Onde da gente gravar, oh, deixa o helicóptero pronto pra quanto tempo? Mais ou menos? Uma... Dá que uma hora e meia pegar o helicóptero. Deixa, deixa ele pronto. Tá bom. Aí entramos lá, sentamos lá. Aí... Porque o governalismo. Qual a diferença do governalismo e capitalismo? Não, qual a... Aí eu comecei a ficar com vontade de debater. E o Renato assim pra mim, para, mano, para. Aí ele mandou uma mensagem, irmão, você não tá debatendo. Você é um host de um podcast. Eu falei, eu nunca mais na minha vida eu vou é um... ser host de podcast. Eu não <laughs> consigo. O cara sentado na minha frente falando que reforma da Previdência não tinha que se fazer, as pessoas tinham que fazer mais filhos. E eu assim. Puta, foi foda. Ela até brigou comigo. Ela falou: Nossa, meu, eu vi um vídeo seu, meu. O cara falando que tem livro que faz e acontece, você igual um banana lá sentado. Eu falei: o meu papel era esse, meu. Eu não sirvo pra ser isso. É, tem hora que o isso. cara, o, o oh. rosto do podcast, ele tem que ir só ouvir, né? Cara? É exatamente, você, meu. O Vilela faz isso muito pra bem. Pra caramba, sim, o Vilela se cara, faz de bobo e. O cara senta lá cara e ela vai puxando a língua. É. Às vezes até discorda no negócio, hein? Mas tudo bem, mas tem, é que eu não consigo discordar. De, de forma. O eu, eu, meu jeito é. é ah. Irmão, você acha isso? E isso aqui? Não é que eu, que eu quero ser grosseiro com a pessoa, sim, mas sim. o meu jeito é de defender as coisas com muita veemência, que cara. sua verdade. Exatamente. Ali e... Não é impor, mas assim, eu quero discutir. E eu, às vezes o rosto do podcast tem que ter outra postura. É. Às vezes o cara tem que ver um monte de mérito e falar assim: eu não tenho esse talento, cara. A gente fez tem que isso esperar o <laughs> Imagina, cara. É isso, cara. <laughs> mas, mas, ó, agora, antes de acabar, Mano, já que você é. tocou no assunto, o que, que você achou de um almoço com o Pablo Marçal assim? Nossa, irmão. Já pe... Não, nunca almocei com ele, senão eu tenho que pagar acho que cinco mil reais, não né? é? Cara, eu vou... de novo, vamos lá, vamos lá. Por que, que o Pablo Marçal é rico, famoso poderoso? Por quê? Porque as pessoas demandam isso, velho. O cara chega e fala assim, meu irmão. O helicóptero pifou, eu fui lá, consertei o helicóptero. O cara demorou, tô 5 mil, vamos almoçar. Ele faz, ele faz de novo, cara. Mas, irmão, por que, que o Brasil, agora mudando de assunto, por que, que o Renan Calheiros continua se reelegendo? O cara rouba, o cara engana. E as pessoas votam nele, vai parar por quê? É o que eu falo, às vezes a culpa não é nem do político, a culpa é das pessoas que demandam isso das lideranças. E é assustador isso aqui. Ah, o mas eu do falar cara falar pegando do Renan, uma não, pessoa não. e falando, ó, levanta, anda, né? Porque tinha rolou isso daí. Irmão. E, e parece que tá mais no hype do que nunca, né, velho? O pessoal viu o estudo é é e. Isso, e então... não acredita no cara. Então vai lá, velho, paga é, lá pode. o curso do cara, perde lá o dinheiro que você quiser <laughs> e beleza. É. Esperto é ele. Esperto é ele que tá ganhando. Quem dera eu tivesse estômago e cara de pau pra fazer isso, que eu também tava rico. Mas infelizmente eu gosto de falar o que eu realmente acredito, né, velho? E aí eu apanho de um monte de gente. É, valeu. É isso. Galera, Obrigado, viu? obrigadão. Galera, se inscreve no canal. Se puder também, seja um inscrito no canal do Corte Podcast Três Irmãos. E se viu o nome: Podcast Três Irmãos, pode ser Kawaii, TikTok, Instagram, Facebook. É mesmo, né? precisa é. bater 100 mil inscritos, hein? Tá quase. Falta mil, eu acho. Bateu hoje. É isso. Só não, de xingamento não. aí. Valeu, valeu. valeu. Obrigado. Foi. Fui.